Alô, alô, galera, muito boa noite. Já começou mais uma jornada esportiva do seu canal Planeta Esportivo. Hoje, quinta-feira, dia 9 de fevereiro de 2023. Daqui a pouco tem Maranhão e Apiap Maranhão, direto aqui do estádio Nilzinho Santos. Você já tem imagens ao vivo aqui do seu canal Planeta Esportivo. Se inscreva no nosso canal, aperte o sininho para você ser avisado toda vez que o canal for atualizado. Olha, tem a enquete. Enquete no nosso canal no YouTube, Planeta Esportivo. Por enquanto, vitória do Maranhão 59%, vitória do IAP 30%, empate 11%. Você que vai aproveitando, se inscreva no nosso canal, aqui no Planeta Esportivo. O Maranhão está aqui à nossa direita e o IAP à nossa esquerda. Os dois times fazendo aquele aquecimento pré-jogo. Então, jogão de bola importante para os dois times que estão lutando por classificação. E é bom lembrar que os dois disputaram vaga na final do primeiro turno, Maranhão e IAP, e o Maranhão levou a melhor, venceu por 3-1 e garantiu vaga na decisão do primeiro turno. Você que está acompanhando o nosso canal Planeta Esportivo, vá se inscrevendo no nosso canal Planeta Esportivo, aperte o sininho para você ser avisado toda vez que o canal for atualizado, tá legal? Então vai lá, Planeta Esportivo, torcida do MAC já chegando, você está acompanhando aí imagens de França Melo, aqui à nossa esquerda, à nossa direita também, tem muitos torcedores, enfim, vamos ver como é que será essa partida. Maranhão, que foi o campeão do primeiro turno e quer logo conquistar o campeonato de forma direta, mas para isso precisa conquistar o retorno do campeonato maranhense. Então a bola vai rolar daqui a pouco, você vai acompanhar com a narração de Maxwell Bruno e comentários de Robson Martins Ferreira, todos os detalhes aqui no seu canal Planeta Esportivo. Gostaria de agradecer aqui ao Maranhão Atlético Clube, a diretoria do MAC, aí deixou, nos deu aí esses direitos de transmissão para a transmissão dessa partida daqui a pouco entre Maranhão e IAP. Será o jogo de hoje pelo Campeonato Maranhense. É a segunda partida, viu, dos dois times. Estão com 3 pontos cada time até o momento. Fechando a segunda rodada. Então, a segunda partida de cada time. Segunda partida de cada time nesse segundo turno. Fechando toda a rodada, encerrando. Faltava esse jogo para encerrar a segunda rodada do campeonato no segundo turno do Campeonato Maranhense. Tá bom? Então daqui a pouco a bola vai rolar. Inclusive você está vendo aí a parceria Planeta Esportivo com a MAC TV. MAC TV também aqui nessa grande parceria da transmissão do Campeonato Maranhense 2023. Ok? Então vamos fazer o seguinte. Nós vamos para o intervalo e logo após o intervalo o Maxwell Bruno assume em definitivo a jornada esportiva. Os dois times já desceram para o vestiário. Então já já a bola vai rolar e você vai acompanhar aqui no Planeta Esportivo. Valeu, vai se inscrevendo no nosso canal, aperte o sininho. Claro, importante você deixar seu like. Também aqui no seu canal, no nosso jogo aqui entre Maranhão e IAP. Então daqui a pouco todos os detalhes desse jogão de bola, você acompanha tudo aqui no seu Planeta Esportivo. Então um minutinho, é rápido mesmo. Daqui a pouco, Maxwell Bruno assume a jornada esportiva. Falou em esportes, falou BM Esportes. Acessórios para todas as modalidades esportivas. Equipagens, bolas, chuteiras, tênis, calções, troféus, medalhas, kimono e saco para boxe. A BM Esportes também tem artigos para malhação, natação, balé, hidroginástica e a camisa do seu clube favorito. É, Esportes, falou BM Esportes. Mais completa loja de artigos esportivos de São Luís. Recebemos todos os cartões de crédito. BM Esportes, Rua da Paz, número 219 Centro, telefone 3232-9898. Oi, boa noite, um forte abraço para você que já está ligado aqui no canal Planeta Esportivo. Seja muito bem-vindo à nossa transmissão, a mais uma transmissão de qualidade aqui do canal Planeta Esportivo. É sempre bom ter você com a gente. A partida que nós vamos acompanhar daqui a pouquinho, partida marcada a princípio para as 19 horas entre MAC e IAP, é a segunda rodada do Campeonato Maranhense e esse jogo que a gente vai transmitir com imagens para você aqui no canal Planeta Esportivo. Nós queremos desde já agradecer a presidência e toda a diretoria do Maranhão.
União Atlético Clube, que mais uma vez está cedendo os direitos de transmissão para a gente. A gente fica muito grato a toda esta parceria. Hoje, como você já vê aqui na tela do seu Smart TV, das suas, seu Smart TV, da sua Smart TV, do seu computador, iPhone, enfim, celular, a logo também da Mac TV. Pois é, parceria que vai dar muito certo, que já está dando muito certo, vamos dizer assim, para esta temporada. Quero agradecer aos nossos patrocinadores, a Universo Alumínio, Vila Pizza, o site Bmax, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, Bmax Notícias, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SFBet.online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira e hoje também, mais uma vez, com as marcas do Maranhão Atlético Clube, os patrocinadores, que é a Chute Esportes, a marca que veste os grandes, a Mundo Mac, loja oficial do Maranhão Atlético Clube, e faça fácil empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Para você fazer um orçamento, você tem que entrar em contato pelo 3302-8259. Como você viu na introdução, na pré-jornada com o Gil Porto, as equipes já entraram, fizeram aquele aquecimento final e daqui a pouquinho vão entrar definitivamente aqui para iniciar esta que é a segunda rodada, a segunda partida, portanto, das duas equipes. Já está aqui escalada as duas equipes, daqui a pouquinho eu vou mandar para você que já está nos acompanhando, a audiência rotativa, mais uma vez, seja muito bem-vindo. O pedido especial para você que está chegando agora é: se inscreva no nosso canal. Mais de 85% das pessoas que frequentam o canal Planeta Esportivo, eles não são inscritos. Você não é inscrito? Então se inscreva, você não vai pagar nada, não vai custar nada para você. No decorrer da transmissão, deixe o seu comentário, deixe o seu like, compartilhe, coloque nos grupos e diz aí que o canal Planeta Esportivo está transmitindo futebol com qualidade. Isso é importante, porque a mensagem vai ser ecoada, vai aumentar e a gente vai alcançar o maior número de pessoas. Antes das escalações, bem-vindo mais uma vez. Boa noite, Robson. Boa noite, Marcos. Boa noite, Gil Porto. Boa noite, nossos assinantes e não assinantes dentro do canal Planeta Esportivo. Mais uma jornada, esperamos que a jornada, o povo que está em casa possa se agraciar com bom futebol, que é o atual campeão do primeiro turno do Maranhão contra o time do IAP, que vem com treinador novo, né? E esse treinador novo deu resultado num jogo diante do fraquíssimo, mas deu resultado, que foi o time do São José de Ribamar. É isso! Tem uma enquete aqui, você vai responder a nossa enquete. Até agora, somente 42 votos. Qual o seu palpite para o duelo no estádio Nilzinho Santos pelo Campeonato Maranhense? Até agora, 69% estão votando, estão apostando na vitória do Maranhão Atlético Clube, atual campeão maranhense do primeiro turno. E apenas 26% estão apostando na vitória do IAP, o empate 7%, portanto, vote também. Acha que é o Maranhão? Vota lá para o Maranhão. Acha que é o IAP? Vota lá no IAP. Vai dar empate? As equipes estão aí no mesmo nível de futebol, digamos assim, na sua concepção. Você também vai poder votar. Deixe seu comentário, compartilhe, vamos juntos. Só está começando a nossa transmissão, a nossa jornada esportiva aqui no canal Planeta Esportivo, a casa do futebol maranhense. Toda hora que você ligar aí no canal Planeta Esportivo, vai ter um replay, vai ter melhores momentos, vai ter modalidades, porque aqui a gente transmite todas as modalidades. É claro que ultimamente a gente está aí focado no campeonato maranhense. Robson Martins, duas equipes aí, o MAC atual campeão. Tem favorito na sua opinião? Maxwell, o favorito é o Maranhão, né? É o atual campeão maranhense. Desbancou o favorito, que é o Sampaio Corrêa. Inclusive, ganhou o IAP, né? Naquele jogão de bola, né? Que foi 3-1. O Mark está se especializando em vencer de virada, né? De vencer de virada, né? E para mim o favorito, se eu fosse apostar lá na Arena SFBet Online, eu apostaria no Maranhão. É. Ambos marcam e o Maranhão ganha. Tá certo, então. Todo mundo vai fazer gol, mas a vitória vai ser do Maranhão. Essa é a análise de Robson Martins Ferreira. Arbitragem já está entrando em campo, daqui a pouquinho eu vou chamar Robson mais uma vez, mas a gente agora vai conferir as escalações das duas equipes, começando pelo Maranhão Atlético Clube, o andante de hoje, mais uma vez entrando em campo, é o atual campeão do primeiro turno, se ganhar o segundo, leva logo de rodão, se não ganhar, já está garantido lá, e quem ganhar vai enfrentar o Maranhão Atlético Clube. Escalado com 1, Moisés, 2, Franklin, 3, Leone, 4, Maicon e 6, Gabriel Fontes.
Mais na frente tem 5, Cavi, 7, Pablo, 10, Jorge e 13, Rodriguinho, que volta como titular aí. Eu achei que ele era para ser titular há muito tempo. Na frente tem Fabrício, 11 e 9, Rafael. É o time do técnico Zé Augusto. O Maranhão Atlético Clube, o IAP, também já está escalado para o jogo dessa noite. 12, Rômulo é o goleiro. 13, Pedro. 3, Gustavo. 4, Alisson. E 6, Breno. Mais à frente tem 5, Guilherme. 8, Rômulo. 7, Palito. E 10, Barata. Mais na frente tem 11, Rian. E 9, Diogo. Essa é a equipe do técnico Danilo Brito, portanto, as duas equipes já escaladas. Alguma novidade, alguma surpresa, Robson? Deixa eu olhar aqui não são os mesmos jogadores. Tem sim aqui, só o Palito, né? O Palito que é novidade como titular na equipe do IAP. Bom jogador, né? Diferenciado. Ganhou a posição aí do 10 que ele passou na cabeça. O aqui. Barata, é isso? Tá falando? Não, ele ganhou, foi de... Não lembro agora aqui, passou. Deu passou. Um branco. Deu um branco. Daqui a pouco a nossa produção já volto de resgatar. Tá. E é isso. Olha, no próximo final de semana até agora tá mantido Moto Sampaio, aquela confusão lá de ser aqui no Niozinho Santos, de ser lá por conta do policiamento. Daqui a pouco o Robson vai entrar nessa particularidade. É claro que hoje o jogo é MAC e AP, mas a gente deixa você inteirado de tudo que está rolando no Campeonato Maranhense 2023. E o Planeta Esportivo vai transmitir esse jogo para você. E nesse dia, aí sim nós estaremos fazendo o sorteio da camisa do Maranhão e também na camisa, na verdade, do Moto e na camisa do IAP em nome da escola do meu amigo Tony, também da Egos Esportes. Não deu para fazer no final de semana passado, mas a gente vai estar fazendo neste próximo final de semana, no Super Clássico entre Moto e Sampaio Corrêa, que por enquanto está mantido lá para o estádio Castelão às 17 horas. Daqui a pouco também trago outra modificação para você em outro jogo, mas isso é assunto para daqui a pouco. Arbitragem hoje, Robson Martins, fica à vontade. O árbitro é José Henrique de Azevedo Júnior. Vem aí nos últimos jogos fazendo boas arbitragens e esperamos que ele possa manter o nível, né, dos últimos jogos, como o Maico fez, o Paulo César Mourão também fez, e não faça uma arbitragem no qual eu assisti aqui o Maranhão e Chapadinha de Raimundo Chagas, que foi muito abaixo. O Palito ganhou a posição aqui do IAP. IAP. Número 7, bom jogador. Foi do Deilon. O Deilon, que era o 10, né, do IAP, perdeu a posição para o Palito. Pronto, a nossa equipe levantou a informação que o Robson estava precisando. Você já vê aqui o IAP, à sua esquerda, de branco, e o Maranhão com a sua tradicional camisa quadricolor do lado direito da sua tela. Vão ser posicionados daqui a pouquinho, portanto, o início da partida. Queremos agradecer mais uma vez a você que já está com a... Vamos juntos, compartilha aí com a gente e diz aí pro Brasil inteiro que o canal Planeta Esportivo está transmitindo o Campeonato Maranhense 2023 com imagens, e vamos juntos em nome da Universo Alumínio, Vila Pizza, 7B Max Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, B Max Notícias, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SF, Bet.online, o site de apostas da Arena São Francisco, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. E hoje somando também com a gente, Chute Esportes, Loja Mundo Mac, Loja Oficial do Maranhão Atlético Clube. E Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Vai deixando seu comentário na nossa pré-jornada, mais de 200 pessoas, só para começar a nossa jornada. E eu vou colocar a meta hoje. A nossa meta hoje é 2.000 pessoas para começar, mas esse número vai dobrar. A meta de likes, vamos a 500 likes apenas no primeiro tempo? Essa é a meta, 2.000 pessoas conectadas, 500 likes. E se você não é inscrito, está chegando aqui com a gente pela primeira vez, bem-vindo, se inscreva. É muito importante para o nosso canal ter você como inscrito e será um prazer para a gente, não vai custar nada para você.
está chegando agora, quer também contribuir com o canal Planeta Esportivo, que como fazem os nossos patrocinadores, então de pronto já envie um Pix aí de qualquer valor para o 989-9105-9909. 989-9105-9909 e contribua com a nossa transmissão. Diga lá, Robson. Um hino bonito, né, do Maranhão, do estado, da bandeira. Maxwell, eu quero comentar aqui a respeito do jogo Sampaio e Moto. Essa saga, se é Castelão, se é Municipal. Maxwell, eu apitei duas finais aqui, Sampaio e Moto. Quando dava gente, Maxwell. Quando o povo vinha assistir Sampaio e Moto. Hoje é uma confusão para tirar o jogo. O mando de campo é do Moto Clube. E uma confusão para tirar o jogo do Moto pro Castelão. O povo briga é fora e é dentro. E é em qualquer lugar, rapaz. Agora dizer que o Niozinho Santos não tem condição sobre policiamento. Hoje o estádio Niozinho Santos é dividido com uma tela. Botaria lá direito, Moto lado esquerdo, Sampaio Correia e pronto. Ou faz o seguinte, então beleza, domingo aqui só vai entrar mulher e criança no jogo Moto Sampaio, acabou a confusão. Aí dificulta a bilheteria pro bandante, né? Mas tem que vir, meu amigo, não pode querer levar jogo lá pro Castelão. Aqui tem todas as condições. Aqui tem VIP Atlético Mineiro com 12 mil pessoas. Esse jogo do Moto Sampaio, se passar de 5 mil é muito, Marcos. Aqui em Niozinho Santos cabe 12 mil. Que história é essa que Niozinho Santos não tem condição? O policiamento não vem pra cá. Porque eles consideram que tem lado, porque a polícia fica mais concentrada nesse lado, né? Eles consideram que do lado oposto, lá do Niozinho Santos, não. Em contrapartida, o Castelão, a polícia tem acesso a toda circunferência ali do Castelão, sem falar nos arredores também, né? Não sou formado em segurança, mas o jogo... Eu também não, eu tô tem comentando todas as condições necessárias de fazer o jogo aqui. Se eu sou presidente do motoclube, eu bati o pé e o meu jogo vai ser Niozinho Santos e não no Castelão. Então, recruta segurança particular, então, para esse jogo. Recruta, pronto. Agora, dizer que aqui a Polícia Militar do Maranhão não pode dar segurança, aí é demais já, meu irmão. Mais uma vez agradecendo a presidência do Maranhão Atlético Clube, o presidente Carlos Eduardo Dias, ao advogado Dr. João Costa Júnior, ao Lúcio Carlos, ao William Rio Branco, toda essa galera ali que faz parte do GAMAC, do grupo de apoio ao MAC, que sempre está apoiando a gente e intercedendo aí para que nós pudéssemos ou sempre levar a imagem das partidas que o Maranhão Atlético Clube. Se de repente você é de outro time aí, tá gostando da transmissão, assistiu outras vezes, quer liberar os direitos também, é só procurar o Gil Porto aí, a gente vai estar transmitindo com todo prazer, com todo profissionalismo e imparcialidade, é claro, obviamente. As equipes, portanto, ali no último planejamento tático, é o último momento ali de conversa, as equipes se reunindo, daqui a pouquinho a bola vai rolar, jogo marcado para as 19 horas e já são 19 horas e já a bola vai rolar aqui no estádio Niozinho Santos, no centro da capital maranhense. Você que está fora do Maranhão, você que está fora do Brasil, a internet permite isso. Seja muito bem-vindo, mais uma vez pedindo o seu like, pedindo o seu compartilhamento, o seu comentário para a gente, a plataforma levar o nosso conteúdo ao maior número de pessoas. Isso é muito importante para a gente e fazendo isso você vai contribuir com a nossa transmissão. Vai deixando o seu comentário que eu vou dar uma atenção especial daqui a pouco para você no decorrer da partida. Eilão Maeda, Chute Esportes, da marca que veste os grandes. Mundo Mac, loja oficial do Maranhão Atlético Clube. Faça fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco pelo 3302-8259. Você, torcedor do Maranhão Atlético Clube, que não é inscrito nas redes sociais, é só se inscrever e acompanhar o dia a dia do Maranhão Atlético Clube e se inscrever também, seguir nas redes sociais e se inscrever na MAC TV, essa logo aí que exatamente está aparecendo na sua tela. Vá lá no canal, se inscreva, todo dia tem reportagens sonoras para você acompanhar o dia a dia do Maranhão Atlético Clube. Aquele um minuto de silêncio, tá tudo pronto, já a bola vai rolar
definitivamente para você aqui no estádio Nilzinho Santos. Seja muito bem-vindos e vamos nessa. É noite de campeonato maranhense, é a segunda rodada. Maquiap já autoriza José Henrique de Azevedo. Está valendo um bom futebol para você, torcedor do Mac, para você, torcedor do IAP. E vamos juntos, vamos nessa. É muito bom ter você em nossa audiência. Saída de bola pertencente à equipe do IAP. Recuado até o goleiro Rômulo. Tem dois Rômulos, né? O Rômulo goleiro e o Rômulo número 8. O Rômulo que foi do Maranhão Atlético Clube e hoje joga pela equipe do IAP. Errou na saída do goleiro ali. Palito quase que dava certo. Na verdade era o Barata que estava por ali. Erro de saída da equipe do Maranhão Atlético Clube. Esse é o Gabriel Fontes. Mas na frente ele tentava a chegada do Fabrício. Sem falta, segunda arbitragem, é só arremesso lateral. Cobrado rapidamente. Recebe a bola o Barata. Está preso ali, não tem ninguém. Dois em cima dele. Vai tentar arrumar o escanteio. Conseguiu passar pelo primeiro. Pelo segundo não. E o que ele queria aconteceu ou não? Encoberta pelo show, pelo sorveteiro. Faz parte do jogo, né, Maxwell? Eu imaginei que teria sido um escanteio, né? Mas está passando o sorveteiro. Vamos ver o replay aqui, Maxwell. Mac tentando aqui planejar sua primeira saída. Esse é o Maicon. E foi literalmente sorveteiro passando, né? Eu achei que teria sido só na nossa visão. A bola sai lá pela ponta direita e lateral para o Maranhão Atlético Clube. O Franklin que está por lá. Primeiro movimento de ataque do Maranhão. Cobrado rapidamente pelo Franklin. Lá na frente tem o Rafael. Ele tenta e consegue por ali. Posse de bola é mais uma vez arremesso lateral para o Maranhão Atlético Clube. Comecinho de jogo. Quase 2 minutos. Maranhão se planeja. Jorge Franklin recebe, bola mais atrás. Esse é o Cavi. Vai acionando lá na frente, a tentativa dele era para a chegada do Fabrício. Vai protegendo a marcação para a chegada do Rômulo. Recolher a bola em segurança. Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís, há mais de 30 anos realizando ações e projetos sociais nas comunidades periféricas da capital maranhense. Localizado na rua 12 de julho, número 28, 26A, na Vila Conceição João de Deus. E pela internet, nas redes sociais, você conhece mais dos programas e ações sociais do Instituto da Pequena Guerreira, fundado pela vereadora Fátima Araújo. 2 minutos. Lateral aqui para o Pedro, cobrou rapidamente. O Pedro aqui na nossa relação está como lateral direito, mas eu acho que vai... Ele vai sempre retornar, né? Com o Gustavo, Pedro, enfim. Mas quem vem pro ataque é o Jorge. O Maranhão Atlético Clube rasga de qualquer maneira, tirando o perigo dali. O Alisson, mais uma movimentação de ataque da equipe do Maranhão Atlético Clube. Rodriguinho recebeu, devolveu. Franklin, tome cruzamento na área. Corta de cabeça ali o Gustavo. É novamente arremesso lateral pro Maranhão Atlético Clube. Cobrado novamente, cruzamento dentro da área. Fabrício estava por ali, tira de cabeça o Alisson. Vai sobrando com o Maranhão Atlético Clube. Fabrício aqui na ponta esquerda. Do ladinho dele tem o Gabriel, ele vai retornar até o Cavi. Cavi faz o recolhimento, domínio de bola e perde. Estava em cima dele ali o Palito. Robson Martins Ferreira. 3 minutos, já já você fala. Lateral para o Maranhão. Gabriel cobrou, Fabrício na frente. Novamente Fontes, Gabriel Fontes bateu. Por último, no jogador da equipe do IAP. É mais um arremesso lateral para o Maranhão Atlético Clube. Fabrício vem buscar, protegeu. Tentativa era com Gabriel, deu certo. Jorge acionado no bate-rebate. O Maranhão ainda está com posse de bola. Esse aí que você vê com o controle da bola é o Fabrício. Leone chega para receber, toca mais à frente. Recebe aqui o Pablo. Volta a bola mais atrás aqui com o Michael. O Michael vai acionar o Gabriel, retinha a linha lateral. Segunda arbitragem, saiu. Foi isso ou estava impedido? Não, Robson Martins. Ele está marcando um impedimento, né? Eu preciso ver aqui nesse replay aqui que eu fiquei na dúvida. Porque ele estava muito atrás. Vamos ver aqui no replay aqui, Marcos. Porque lá não cometei nenhum... Fazer um comentário... Erro,
Maxwell, ele marcou impedimento fora da zaga, entrando da zaga. Não estava impedido, não. Teve um erro gravíssimo. E até infantil. Porque ele já estava na posição legal quando recebeu essa bola. Pronto, então falou. Errou o nosso José dos Reis Santos. O nome dele é conhecido como Aguiar. Aguiar. E para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Um show de qualidade, acabamento fino por preço baixo de verdade. E tem promoção para vidraceiros e marceneiros. Fica localizada na estrada de Ribamar, no bairro João de Deus, 91190967-3275-3466. E você pode conhecer mais dos projetos da Universo Alumínio em universoalumínio.com. Quero mandar um abraço para o Rômulo. Está na nossa audiência, está nos acompanhando. Maico domina a bola aqui ainda na zaga do Maranhão Atlético Clube, do Bode Gregório. Marcão, Machão da Ilha, campeão do primeiro turno. Vem buscar aqui na linha de zaga o Pablo. Encara a marcação ali do Palito. Faz o prolongamento, bola mais avançada para a chegada do Franklin. Ele bota, mata a bola na caixa, bota no tapete. Tentava acionar ali o Cavi antes dele a marcação da equipe. Do IAP é escanteio para o Maranhão Atlético Clube. 5 minutos do primeiro tempo. 0 Maranhão, 0 IAP. Vem embora cruzada, vai ter mais um escanteio, equipe do Maranhão Atlético Clube, bola dentro da área, passa por todo mundo, muito forte. Rodriguinho bateu ela ali, forte demais. LR Soluções em Tecnologia, assistência especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. O telefone é o 984-43-9257. No Instagram você pode conhecer como é feito todo o trabalho lá. Sempre tem um vídeo ilustrativo dos trabalhos no Instagram, LRCEL, SLZ, Isabelle e meu amigo Railson. Muito obrigado pela parceria. Bola recuada até o Moisés. Leone aparece para receber, fica sem opção, toca aqui do ladinho dele com o Pablo, que parece que vai voltar muito para ajudar. Tenta avançar aqui com o Maicon, mais na frente recebe o Fabrício, passou pela primeira marcação, pela segunda também, ficou pedindo ali um toque de mão, vai insistindo o Rodriguinho, melhor para o Breno que vai saindo e tenta se recuperar, passe mais atrás, Breno novamente. A tentativa dele foi com o Diogo, que veio buscar. E o Maranhão ali intercepta. É só lateral para a equipe do IAP. Falta marcada ali no meio do campo pelo árbitro da partida. Play Delivery, a maior cervejaria do complexo de bairros do João de Deus, localizada na Rua do Progresso, funcionando de terça a domingo com delivery grátis para toda a região. Cerveja de todas as marcas, com preços super especiais, 92,20, 71,47. Oito minutos, Robson. O IAP, ele vem com uma postura diferente, Maxwell, do que os jogos passados, que eu assisti aqui quando o treinador era o nosso amigo Leandro Lago, não é isso? Isso. Não. O antigo treinador do Celinho Valentim. Celinho Valentim, desculpa. Diferente, ele vem com uma, ali com três atacantes aqui, o Barata, Diogo e o Ruian, né, bem avançado. Ele faz uma linha de três, um lateral dele sobe, e o outro faz a linha de, com três zagueiros plantado e as linhas muito próximas uma da outra, né? E o Maranhão aquele mesmo sistema, né? No 4-3-3, né? Com os atacantes Fabrício e Rodriguinho e o Jorge. É um jogo interessante, de muito estudo até o momento, Maxwell. Mecânica Marabá, ela trabalha com mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica, elétrica e manutenção. Vem aí o Maranhão Atlético Clube, Rodriguinho está dentro da área, está viva a bola ainda, é o Maranhão no ataque, Rodriguinho voltando a bola mais atrás, Cavi recebe, do ladinho dele tem o Fabrício, é isso que ele faz, tocou para o Fabrício, limpou, bateu de esquerda, explodiu na marcação, escanteio para o Maranhão Atlético Clube. Tocou para o Fabrício, limpou, bateu de esquerda, ali para cima, explodiu na marcação, escanteio para o Maranhão. O goleiro da equipe do IAP. O
Fabrício é um jogador muito, muito agudo, né? Muito... Na verdade, o Maranhão tem o Jorge, o Rodriguinho, o Fabrício, o Rafael, todos jogadores espetaculares ali, ali de frente. É, muito rápido, difícil de marcar o Rodriguinho. Até mesmo pela estatura que ele é baixo, não é isso? E muito, muito rápido. Fabrício na cobrança, perna direita, momento de perigo especial pro Maranhão. Quem sabe pode ser agora. Partiu Fabrício, toque de cabeça, defende o goleiro. Tira a marcação, quem tocou foi o Leone. Maranhão insiste ainda, Pablo vem buscar. E agora marca a falta à arbitragem. Uma falta marcada pelo árbitro, que não foi. Não foi falta do 7 do Maranhão, o seu Pablo. Ele perdeu, tá, o espaço da bola. E marcou de forma equivocada a falta, Maxwell. A Mecânica Marabá trabalha com mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica, elétrica e manutenção de micro-ônibus e vans, localizada na Rua 11, número 8, em frente à Escola Cristo Rei, no Conjunto Alvorada, no bairro Jardim São Cristóvão. O telefone é o 988826624 e 984437116. E a pé retornando a bola até o seu goleirão, Rômulo, para recomeçar a jogada de ataque. Se inscreva, compartilhe, deixe seu comentário, seu like, isso é importante para o canal Planeta Esportivo. A nossa meta é 2.000 pessoas. Nesse momento, exatamente, já ultrapassamos 1.000 pessoas conectadas. É muito bom ter você na nossa audiência, é bom demais ter você com a gente. Você que está pela primeira vez no nosso canal, aproveite para se inscrever, não vai custar nada. E você nem vai precisar se desconectar, vai continuar assistindo. É só clicar em inscreva-se. Pablo, Leone na ponta direita recebendo. Estudando, vai dar um chutão aqui na frente, a tentativa dele é com o Gabriel. O Gustavo está por ali, fica tranquilo para fazer o domínio de bola. Toque mais à frente, recebe aqui o Rômulo. Rômulo foi jogador do Maranhão Atlético Clube por muitos anos. Jogou, inclusive, a segundinha, se não me falha a memória, a Copa FMF também. E agora está vestindo a camisa do IAP. E um bom jogador, por sinal. A gente percebe, Maxwell, que o Pablo é o articulador. É um volante que é articulador. Mano, toda bola, Maxwell, ele vem fazer aqui o homem, o terceiro homem na zaga do Maranhão para armar a jogada. A diferença é que o 10 do Jorge, do Maranhão, ele não está se apresentando muito bem no jogo. E por isso o Maranhão tem grande dificuldade em armar a jogada ofensiva do Maranhão, Maxwell. Alô, Robson Martins Ferreira. Maranhão timidamente tenta reconstruir uma jogada de perigo, né? Só que o Jorge está escondido aqui. E o Pablo que faz essa função de armar a jogada. Barata recebe, a tentativa na frente ali é pro Diogo. Saiu Moisés, goleiro da equipe do Maranhão Atlético Clube. 13 minutos do primeiro tempo, 0 MAC, 0 IAP. Pensou em Esportes, Egos Esportes, a marca dos campeões, localizada na Travessa 7, número 20, quadra O, no bairro São Francisco. 3258-9926. Passe mais longo na frente, passou o Rafael, quase, mas já tinha bandeira erguida ali, marcando a irregularidade, Robson. Agora o Aguiar acertou, tá? Tava um pouco adiantado, jogador do Maranhão, número 9, o Rafael, Maxwell. Novamente uma bola que foi paralisada pela arbitragem. Arena sf.betonline, a arena a banca da Arena São Francisco. Se você apostar e ganhar, recebe o Pix na hora, não tem enrolação. Mas se você não ganhar, estará ajudando o futebol amador maranhense. E nesse momento, você pode apontar a câmera do seu celular para esse QR Code que aparece na tela. Se você tiver em outro celular, você vai precisar de um outro celular para navegar e você vai ser direcionado automaticamente ao site da Arena sfbet.online, aí você vai poder fazer as apostas. Olha, tem todas as modalidades. E o mais importante de tudo,
é que se você ganhar, você recebe na hora. Arena SFBet.online. Rodriguinho volta para receber, bola mais atrás, Leone faz o recolhimento, é pressionado por ali, toca na fogueira. E obrigado a recuar até o goleiro Moisés, que, digamos assim, desafoga dali com o chutão para frente. Vê o Maranhão, Fabrício, vai encarando a marcação, matou uma trombada ali, segundo a arbitragem, com falta. É assunto para Robson Martins, que pode levar perigo a falta. Falta bem marcada, tá? Uma falta de jogo, tá? Não merece o cartão amarelo, não. Falou Robson Martins, 15 minutos. Já se aproxima ali o Jorge, número 10. Mas o Fabrício bate e também bate o Rodriguinho, é importante lembrar. O Rodriguinho é um batedor muito bom de falta. Inclusive fez um gol contra o Iap de falta. Mas, né, nesse momento a propriedade é toda do Jorge, que está do sozinho Jorge, ali, está solitário. Que está escondido ou mal posicionado em campo. E pode aparecer agora. Aparecer agora. Momento de perigo para o Maranhão Atlético Clube. 16 minutos agora. Vai ser autorizado. Já foi. Jorge partiu, bateu, explodiu na barreira. Sobrando ainda para o Jorge. Vai recomeçar tudo com o Leone mais atrás. Chutão aqui para frente. Fabrício é quem vai receber. Não consegue o domínio de bola. Ela sai em arremesso para o Iap. BM Esportes, acessórios de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração na Rua da Paz, no centro de São Luís. Robson Martins. Ele levou a bola, a mão na bola. E é mais uma cobrança ali para o Maranhão Atlético Clube. Tá vendo como já mudou? Agora já é o Fabrício, mas ele não vai botar essa bola na área. Mais atrás ele toca com o Maicon. Leone aparece para receber. 0-0. 17 minutos. É o futebol acontecendo no canal Planeta Esportivo. Seja muito bem-vindo e vamos nessa. Vamos juntos. Pressiona por ali o Rafael. Marcação em cima. Toca a bola mais atrás. Vai brigar o Rodriguinho. Consegue roubar. Quase que dava certo com o Jorge. Se livra da marcação. Toca a bola mais à frente. Rouba a bola o Franklin, o Maranhão vem para o ataque, vai pintar cruzamento, vem bola dentro da área, passou por todo mundo, não ficou ali na marcação do Gustavo, é escanteio para a equipe do Maranhão. Uma bola tomada pelo Maranhão, né? Pressionou lá em cima, tomou a bola e o Maranhão ganhou o escanteio. O Maranhão pode estar um pouquinho melhor do que o Iap nesse sentido, Maxwell. Isso, Jorge na cobrança, anteriormente foi o Rodriguinho. Vai usar a perna direita, quase 18 minutos, partiu o Jorge, bateu, passou, olha o toque de cabeça, gol! É! Do Maranhão Atlético Clube! Cavi número 5, na cobrança de escanteio do Jorge! Passou pela zaga, mas não passou pelo Cavi, que testou e não deu chances para o Rômulo, para mexer no placar. 18 minutos, Maranhão 1, Iap 0. Carimba, Robson! Carimba, gol foi legal. Na verdade, o Alisson desviou a bola no lado errado, sobrou sem marcação aqui do lado direito e Cavi empurrou pro fundo do gol, Maxwell. Gol legal, anota. Cavi, portanto, número 5, 18 minutos. Maranhão à frente. E quer mais ataque. Fabrício roubou a bola. Já ia escapulido por ali, mas teve falta e tem cartão, Robson. Falta bem marcada e cartão bem aplicado. Não pela falta, mas sim pela persistência em marcar a falta, Maxwell. Chute Esportes, a sua marca no esporte na cidade de Pinheiro, malharia com qualidade e excelência. Solicite orçamentos pelo telefone 84410786. Parceria especial com o Maranhão Atlético Clube. A MAC TV está com a gente. Mais uma vez agradecendo a parceria da presidência
do Maranhão Atlético Clube, de toda a diretoria, em quem a gente agradece especialmente em nome do presidente Carlos Eduardo Dias. Site Bemax Notícias, um site para quem gosta de ficar sempre bem informado. Um site para quem gosta de ler de verdade. É só acessar, todo dia tem informação. Bem, Maxwell, o Maranhão já estava um pouco melhor, como eu falei, né? E como saiu esse gol do Maranhão? Foi que o Maranhão pressionou lá em cima, conseguiu o escanteio e aí uma falha individual do sistema defensivo do IAP, pela não marcação do Cavi. O Cavi foi lá, empurrou e fez o gol, 1-0 Maranhão. Mais de 1.200 pessoas conectadas nesse exato momento. A meta é 2.000. E nós vamos juntos bater essa meta. Tem mais uma falta, Robson. E falta bem marcada. O IAP tem que ter calma nesse momento. Não querer levar o jogo para a violência. Só perde com isso, é o IAP. Rodriguinho é acionado em velocidade pela ponta direita. Vai passar o Franklin. Passou, bola para ele. Vem cruzamento. Veio para interceptar ali a marcação do Alisson. É novamente escanteio para o Maranhão Atlético Clube. Jorge já está por ali, vai usar novamente a perna direita, 21 minutos, é mais uma possibilidade, quem sabe, de gol do Maranhão. Bola dentro da área, passa dessa vez por todo mundo, pela defesa e pelo ataque. Sobra de bola aqui, com o Barata, na frente dele tem o Fabrício, o Pablo, ele consegue passar, vai embora, vai empurrando. Ia empurrando, na verdade, o IAP para o ataque e vai voltar. Opa, quase que vacilava ali o Rômulo. Chegou o Jorge em cima dele, foi o jeito de dar um chutão para se livrar, para se livrar da confusão. Ou se livra ou põe um gol. O Maranhão continua crescendo e melhora a partida desde os 20 minutos, Maxwell. Deixe seu comentário, daqui a pouquinho eu vou dar uma atenção especial aí para ele. Por enquanto vamos para o Jojo. Jorge mais atrás, vai recuando, recebe aqui o Leone, do ladinho dele tem o Maico, o Maico recebe. O Gabriel aqui está mais avançado, a bola é para ele. Vacilou, Ian tomou a bola, vem aí o IAP, vai invadir a área, passou, limpou, vai bater de esquerda pra fora. Teve a chance o IAP. Maxwell, uma falha, né, de saída de bola do Maicon. Ele quase, por essa falha individual, o IAP perdeu a grande chance de empatar a partida, Maxwell. E já tem boliviano escrevendo aqui. E já já eu vou dar uma atenção especial. E tem um boliviano dizendo assim: já estou ficando com medo do Maranhão Atlético Clube. O Maranhão está numa crescente, Maxwell. Falta aqui no círculo central para a equipe do IAP. 23 minutos. 1-0 Maranhão Atlético Clube. Bola aqui com o Pedro, ele toca mais ao lado aqui com o Guilherme. Tem falta em cima do Guilherme. Não marcou a arbitragem? Quem deveria ajudar o árbitro era o quarto árbitro, tá pertinho, o João, né? Telon Escócio, tá? Mas foi falta, tá? Que o árbitro marcou. Falta foi. Lateral cobrado rapidamente, mais à frente, recebe aqui o Rian, encarou a marcação do Gabriel, passou no primeiro momento, dá duro em cima dele, o Pablo bateu por último, na minha impressão, a mesma do juiz, por último na equipe do IAP, portanto arremesso lateral para o Maranhão Atlético Clube. Os melhores momentos desta partida você pode acompanhar aqui mesmo no canal Planeta Esportivo e também no programa São Luís Esportes. Apresentado pelo meu amigo Ismael Filho de Juca Baleia, na TV São Luís, canal 8, às 13h30 de segunda a sexta-feira e também no canal da TV Imprensa. Vem aí o Maranhão Atlético Clube com o Rafael. Se atrapalhou ali no primeiro momento. Tenta o Maranhão. A segunda bola, mas não dá certo não. Quem vem é o IAP. Leone no meio do caminho, intercepta aquele que seria um bom ataque da equipe do IAP. Esse é o Gabriel, domina na esquerda. A tentativa dele era pro Fabrício, rouba a bola. Novamente o IAP, Leone
tirando. E a segunda bola sempre sobrando. Conhap, Rian. Fica sem opção, toca mais atrás. Busca aqui a bola o Rodriguinho, ou melhor, o Guilherme. E o time do Iap vai tentar reconstruir novamente uma jogada de ataque. Até aqui, 25 minutos, 1-0. Maranhão Atlético Clube. Agora, Marcel, o Iap é um time agora, se percebe claramente o dedo do técnico, né? É um time que toca bastante a bola, é um time que não se afoba na saída, tá? Mudou muito a postura do Iap no segundo turno. Para o segundo turno, viu, Maxwell? E vem aí o Maranhão, Fabrício roubou a bola. Na minha opinião, recebeu duas faltas e na segunda a arbitragem marcou. Mas quem é árbitro aqui é você. E deu a vantagem, né, o árbitro, muito bem. E recebeu já a segunda falta do jogador do número 13, o Pedro, né, do Iap. E o árbitro bem posicionado marcou a falta, Maxwell. E pode levar um perigo danado. 26 minutos do primeiro tempo. Rodriguinho já tá por ali também o Jorge. Ficam ali batendo aquele papo, namorando a bola, decidindo quem vai bater. Já tá decidido, né? Ele tá lá só pra... Ah, é Jorge, é essa bola aí, é o Jorge. Jorge, camisa 10, portanto, posicionado. Momento de perigo, prepara o seu coração aí, torcedor do Maranhão Atlético Clube. Tambores do Maranhão, Atlético Clube fazendo zoada aqui no Nilzinho Santos. Posicionado, Jorge partiu, bateu, desviou na barreira. O Mana é escanteio para o Maranhão Atlético Clube. Chute Esportes, Mundo Mac, faça fácil. Patrocinadores do Maranhão Atlético Clube. Vem escanteiro, vem embora na área novamente. Jorge está por ali, perna direita. Vai botar essa bola dentro da área. 26 minutos, já foi autorizado. Jorge, perna direita. Sobe a marcação da equipe do Biap. Tira a segunda bola do Maranhão Atlético Clube. Franklin recebeu. Linha de fundo, vem aí. Cruzamento dentro da área. Tira a marcação do Alisson. É arremesso para o Maranhão Atlético Clube. Daqui a pouquinho eu vou dar uma olhada aí no seu comentário. Deixa o seu comentário aí. Franklin. Recebeu livre o Fabrício. Vai encarando a marcação de dois. Descobre aqui na ponta esquerda o Gabriel. O Gabriel tem espaço, pode caprichar. Bola por baixo. Corta a marcação. Segunda bola do Iap. Jogou ali dentro da zaga. E claro, recebeu a falta e o árbitro em cima não deixaria de marcar. O Iap está muito bem, Marcelo. Por sinal, né? Ele está totalmente diferente. Que foi o jogo que ele apitou o passado, né? Tô gostando, tá bem posicionado. Isso faz um diferencial enorme para um árbitro de futebol, Marcel. 28 minutos, Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís, há mais de 30 anos, realizando ações e projetos sociais em comunidades carentes da capital maranhense. A sede do Instituto fica na Rua 12 de Julho, número 26A, na Vila Conceição João de Deus. Para conhecer mais sobre o que acontece lá no Instituto da Pequena Guerreira, é só acessar as redes sociais do Instituto. Você pode procurar no ícone de buscas aí, Instituto da Pequena Guerreira, a Fundação da Vereadora Fátima Araújo. Iap trabalha a bola aqui com o Palito, mais atrás, a chegada do Gustavo. Do lado dele aqui tem o Pedro, recebeu o Pedro. Vai em cima ali o Jorge da pressão, Fabrício mais atrás, dá pressão também em cima do Barata. Tenta ali roubar a bola e quase que dava certo com o Pablo, pegou meio que uma barata por ali e vai avançando pro ataque. Palito recebe, aciona na quase que dava certo, deu agora Rômulo. Palito novamente recebe, fechar a porta para ele, ele vai ser obrigado a retornar aqui no círculo central para a chegada do Pedro. Tentativa de ataque, tira ali o Leone, zagueiro da equipe do Maranhão Atlético Clube. Universo Alumínio, para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Vidros comuns, cortados, lapidados e acabamento impecável e preço de atacado para vidraceiros e marceneiros. Localizada na Estrada de Ribamar, no João de Deus, 9119-0967, 3275-3466. Conheça mais universoalumínio.com.
Quase 30 minutos, Robson. E o jogo, né? O IAP continua tocando a bola, mas sem muita objetividade, sem objetivo nenhum. O problema do IAP é o setor de criação, onde o Palito está sozinho. E o 10 aqui do IAP, o Barata, joga muito enfiado aqui na linha. Lá vai, Maxwell. Vem aí a equipe do IAP, mas com falta de ataque, segundo a arbitragem. Falta do Gustavo. E aí, o IAP fica sem um setor de criação, fica só mesmo o Romulo na marcação e o Palito. E o Palito não é mais nem um jovem, né? Pra articular toda a jogada. O problema do IAP no momento é o setor de meio campo, de criação. A Vila Pizza está com promoção especiais de pizzas a partir de R$27. São 8 fatias e 11 sabores. Se você for agora no site da Vila Pizza, você vai encontrar uma promoção especial. Ela fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição João de Deus. 84740335 é o telefone e o Instagram é Vila Pizza Oficial. Arremesso para o Maranhão Atlético Clube. Por ali já o Franklin cobrou. Recebe o Cavi, autor do gol, limpou. Tem espaço, vai carregando a bola. Toca mais atrás, Pablo recebe, toca pro Fabrício, vai encarar a marcação. Puxou de direita, bateu, desviou no meio do caminho, foi lá o Rômulo fazer o encaixe da bola para evitar aquele que seria o segundo gol do Maranhão Atlético Clube. Tá rápido, jogou lá na frente, a tentativa era pro Rian, mas a bola foi forte demais. LR Soluções em Tecnologia, assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. 84-43-92-57 no Instagram é LRCLSLZ. Siga lá. Maxwell, observe agora que ele mudou o posicionamento do Barata. Barata agora está para o lado de esquerdo, da parte de lá, né? Se a câmera puder filmar, ele fez uma mudança. Ele colocou para o lado de esquerdo do ataque do Maranhão, o Barata, e inverteu o Rony, o Rômulo, pro lado direito aqui, ó. Observou? Oito aqui, sim, Rômulo, sim, e botou pro lado de lá já o Barata, lá pro lado esquerdo. Sentido ataque do Maranhão. 32 minutos do primeiro tempo. Daqui a um minutinho, dependendo do jogo, eu vou dar uma olhada no seu comentário. Deixa aí. 1.300 pessoas conectadas com a gente. É muito bom ter você na nossa audiência. É bom demais. Recebe a bola o Guilherme. Encarou a marcação e recebeu a falta. Robson Martins. Falta bem marcada do Pablo. É o jogador que fez mais falta no Maranhão. 3 faltas, Maxwell. Tudo anotado pelo Robson Martins Ferreira. Ele que já viveu por muitos anos essa emoção ali de estar dentro do gramado. Inclusive, final aqui no Uniãozinho Santos, Sampaio Moto. Eu me aposentei muito cedo. Antes de começar a carreira de jogador, eu já me aposentei. Então eu não tive esse contato ali. Tem falta a equipe do IAP. Barata, Vinícius Barata, perna esquerda. 33 minutos. Vai ser autorizado Barata. Momento de perigo pro IAP. Quem sabe pode ser agora. Partiu Vinícius Barata. Bola dentro da área. Sobe, serve ali o Moisés e ela passa por todo mundo. É tiro de meta pro Maranhão Atlético Clube. O que você tá falando aí no comentário? Vamos dar uma olhada aqui? Bora IAP, disse o Pedro Lucas. O Bolivão Cast tá dizendo, o bode tá doido, né? O Valdir Souza tá dizendo, vamos IAP, vamos virar. A mensagem dele aí, que gol perdido pelo IAP. Disse o Ney Farias na jogada perdida pelo IAP. O IAP, o Maranhão, vem ali. Vinha pro ataque. A bola bateu por último. Na verdade, foi tirado pelo zagueiro da equipe do IAP. É escanteio. Já vai para ali. O Jorge fazer a cobrança. 34 minutos. Diga lá, Robson. Mais lançamento, né, do Michael aqui. Uma ligação direta. Quase o Maranhão poderia chegar ao segundo gol, Maxwell. 1.400 pessoas, está aumentando. De um em um minuto a gente aumenta mais de 200 pessoas. Jorge na cobrança, perna direita, partiu, bateu. Lá em cima, testou Leone, subiu com falta, segundo a arbitragem. Falta bem marcada pelo José Henrique Azevedo Júnior, que está acertando até o momento tudo, Maxwell. Raimundo Serra, vamos, Marcão Machão, 2-0. Emerson Viegas Serra, bora, Marque.
O Ben, arroba Ben, está dizendo quem fez o gol. O gol foi feito pelo Cavi, de cabeça, na cobrança de escanteio. Quem mais está com a gente? Daqui a pouco eu olho, porque vem aí o Rafael, vem o Maranhão, Atlético Clube. A tentativa ali era para o Fabrício, antes dele, a marcação. Tirando a bola, está no chão ali o jogador do Maranhão Atlético Clube. Na verdade, Marcos, foi um chutão aqui da zaga do Maranhão, né? Pro ataque. E jogadores do Iato todos dispersos, né? Sem marcação, e só tinham três jogadores do Maranhão contra dois do Iap, né? Se o jogador de número 9, o Rafael, fosse mais atencioso, poderia sair o segundo gol do Maranhão, Maxwell. Escanteio novamente, está por ali o Jorge, vai chuchuverar dentro da área, quem sabe pode ser agora, perna direita. Rômulo Ferreira que tira a bola por ali, sobra a segunda bola com o Maranhão Atlético Clube. Fabrício se livra bem da marcação, quase que dava certo, Gustavo está por ali. Mais atrás ele toca com o Pedro, que tira de qualquer maneira. Mais uma vez reforçando que tem o Rômulo Rios, que é o goleiro do IAP, e o Rômulo Ferreira, que é o número 8. Então, eu vou estar sempre lembrando você aí que existem dois Rômulos, um o Rios, o goleiro, e o outro o 8, que é o Ferreira, volante da equipe do IAP. Mais uma vez, dando uma atenção especial, Evaristo Baldez da Cunha Neto. O Sampaio Correia com medo do MAC, por quê? Não deixe por menos de 4-0, anota aí. Tô ligado no Planeta Esportivo, Raimundo Serra, forte abraço, obrigado pela audiência. Eric Pulga está negociando com o Sampaio, Ananias Silva. Vem aí o Iap trabalhando bola, recebe aqui no círculo central, Barata, vem buscar jogo, do lado dele tem o Rômulo Ferreira, mas ele vai tocar mais perto com o Rian recebe, encara a marcação do Jorge, rouba a bola o Maranhão, Atlético Clube, Fabrício vai se livrando da marcação, perdeu no segundo lance, passou pelo primeiro lance, no segundo perdeu, ficou pedindo falta, tá no chão, a torcida reclama, o juiz disse que não foi nada não, agora bota a bola para fora. A equipe do IAP arremesso lateral para o Maranhão Atlético Clube. 1.500 pessoas. Jorge tentando escapar por ali. E aí, novo arremesso lateral Maranhão. Gabriel. Novamente arremesso lateral. Boa noite, manda um abraço para Lucas e deve ser Thiago Júnior em Urbano Santos, Maranhão. Forte abraço aí, Urbano Santos. Vamos juntos, muito obrigado pela sintonia. Quem mais? Abraços para... Não, aí deve ser uma brincadeira aqui para o narrador cair, né? Narrador já está experiente, já caiu muito, não vai cair agora. Não cai não. Ali é o Leone. Jogador quando bota a mão na cabeça. E vai vir modificação. Porque ele se machucou. Vem o Denilson aí no Maranhão Atlético Clube. E é um ótimo zagueiro do Maranhão. E o Maranhão perde muito com ele. Denilson já no Maranhão Atlético Clube, número 21. Substituição que não era esperada, né? Já que sai contundido. Machucado. É. Denilson entrando, portanto, no lugar do Leone. Foi Denilson que fez o cruzamento aqui do jogo pro gol do Bagaceira. Na partida que ele ganhou de virada aqui na última transmissão do canal Planeta Esportivo. Bola forte demais. O primeiro passe do Denilson ali foi errado. É, tá frio ainda, né? Vamos dar um crédito para ele. Boa noite, meus amigos. Estamos ligados aqui em Goiânia. Abraços, Miguel Luiz do Carmo. Abraços. Aqui em Capinzal do Norte, Sebastião Avelino. Alô, Sebastião Avelino. Forte abraço. Alô, Capinzal do Norte. Vamos juntos. E olha o Maranhão. Jorge recebeu. Limpou bem. Vai bater. Olha o gol. Olha o gol. Gol do Maranhão Atlético Clube. Jorge, camisa 10, limpou bem, teve espaço, bateu melhor ainda,
não deu chances para o Rômulo para balançar a rede e fazer a torcida atleticana explodir de alegria. Aos 39 minutos, Jorge número 10, Maranhão 2, IAP 0, carimba Robinson. Mas antes, o Maranhão tomou a bola, o Fabrício deu projeção na jogada, tocou o Jorge, o jogador Alisson veio afobado, põe um traço, né? Uma barata de balas pernas e o Jorge fez um golaço. Carimba, gol legal do Maranhão, segundo. E já merecia já, é, Maxwell. Segundo gol do Maranhão Atlético Clube. 1.600 pessoas, sejam todos bem-vindos, se inscreva, compartilhe com a gente e nos ajude. Play Delivery, a maior cervejaria do complexo de baixo do João de Deus, na Rua do Progresso. Segura aí porque vem o Maranhão, Jorge, Rafael, limpou, pode pintar o terceiro. A bola passa do lado direito do gol do Rômulo. Mais uma chance, que chance do Maranhão Atlético Clube. O IAP parece que sentiu o segundo gol e quase leva o terceiro gol feito pelo Maranhão, pelo jogador Jorge Maxwell. Play Delivery é a maior cervejaria do complexo de baixo do João de Deus, localizada na Rua do Progresso, funcionando de terça a domingo com delivery grátis para toda a região. Cervejas de todas as marcas com preços super especiais pelo 92-20-71-44. 2-0 Maranhão Atlético Clube, 41 minutos. Daqui a pouquinho eu vou fazer aquela pergunta que só você acerta toda vez. Você já sabe qual é. Quantos minutos? 3 minutos. 3 minutos. Adiantei já a pergunta, então. Mecânica Marabá trabalha com mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica, elétrica e manutenção de micro-ônibus e vans. Localizada na Rua 11, número 8, em frente à Escola Cristo Rei. No Conjunto Alvorada, no bairro Jardim São Cristóvão, 8882-6624, 8143-7116. Rouba a bola o Maranhão Atlético Clube, era ataque da equipe do IAP. Cavial todo gol, domina, mais atrás tem o Rodriguinho. Girando a bola aqui. Com a chegada do Maicon, do ladinho dele tem o Gabriel Fontes, recebe o Fontes. Aponta mais na frente, vem buscar o Fabrício, os costas para marcação. Perde a bola, recuperação da equipe do IAP, Rian recebe, vai avançando, toca nas costas ali do Palito, recupera o Maranhão Atlético Clube e agora vai imprimir velocidade. Pablo no meio, fala Robson. Maxwell, olha aqui é o Maranhão, né? O Cavi toma a bola, o segundo gol do Maranhão, ele toma a bola no meio campo ali. Dá para Fabrício e o Fabrício toca pro Cavi e o Cavi faz o gol. Mostra o trabalho em equipe do Maranhão, sim, Maxwell. Sim. Trabalho em equipe. Egos Esportes. Pensou em esportes? É Egos Esportes, a marca dos campeões, localizada na Travessa 7, número 20, quadra O, no bairro São Francisco. 32-58-99-26. Maranhão insiste, rouba a bola com Jorge. Recebe o Jorge novamente. Vai invadir a área, invadiu. Jorge, bola para trás e o toque do Pablo, defende o goleiro, tira a marcação. O Maranhão vai insistindo. Melhor pro Barata, que agora vai imprimir velocidade. Vai lá, Cavi, roubou. Fabrício, passou por três. A arbitragem disse que não foi falta, não. E agora toca errado o Breno da equipe do IAP. E Maxwell, não foi falta, Maxwell. Lance normal, o jogador Fabrício se projetou, simulou uma falta que não existiu. E o árbitro está certo. E o árbitro está muito bem, Maxwell. Arena SFBet.online, a banca da Arena São Francisco. Se você apostar e ganhar, você recebe o Pix na hora. Mas se você não ganhar, estará assim ajudando o futebol maranhense. Neste momento, tem um QR Code aí na sua tela. Você pode apontar a câmera. Seu celular, é muito fácil, só abra o aplicativo de câmera, aponte para o QR Code e você vai direto para o site da Arena SF.bet online, aí você vai apostar em muitas modalidades. Se você ganhar, aí você vai receber na hora, não tem enrolação. Arena SF.bet online.
Maicon, Denilson recebe. Maicon recebe novamente. 44 minutos. Daqui a pouquinho vai subir a plaquinha. Robson diz que é 3 minutos. São 3 minutos. 3 minutos. BM Esportes, acessórios de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração. Na Rua da Paz, no centro de São Luís. Você errou por 1 minuto. 1 minuto. 2 minutos a mais. E o Maranhão quer jogo nesses 2 minutos. Rodriguinho avançou, tocou. Franklin, bola na área, afasta a marcação, bate na marcação, é arremesso lateral. Faça um pix pro canal Planeta Esportivo, 989-9105-9909. 989-9105-9909, qualquer valor você vai estar ajudando a gente. Qualquer valor você vai estar ajudando a gente. É só fazer um pix aí. Contribua com as transmissões do canal Planeta Esportivo. Lembrando que essa contribuição não é para você ter direito especial de imagem. Não, é apenas para contribuir, porque com imagens ou sem imagens, você sabe que a transmissão tem um custo. Vinha aí o Maranhão Atlético Clube, a bola foi forte demais. Chute Esportes, a sua marca no esporte na cidade de Pinheiro, malharia com qualidade e excelência. Solicite um orçamento pelo 984-4107-86. 2 minutos a mais, 2-0 no placar. Mais uma vez agradecendo a parceria do Maranhão Atlético Clube. Se você não segue o Maranhão Atlético Clube nas redes sociais, é torcedor, não é, mas quer acompanhar o dia a dia do Bode Gregório, coloque no ícone de buscas aí do seu aplicativo favorito, da sua rede social favorita, e acompanhe o dia a dia do Maranhão Atlético Clube. Se você também não é inscrito no YouTube do Maranhão Atlético Clube, que é a TV Mac, vai lá agora, se inscreva na TV Mac, vem projetos aí audaciosos, incríveis, do marketing do Maranhão Atlético Clube, no momento em que apita o árbitro, final de primeiro tempo até aqui, Mac 2, e AP 0, bem conquistada essa vitória até agora. Primeiro tempo especial em nome da Universo Alumínio, Vila Pizza, 7 BMAX Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, BMAX Notícias, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena SF Bet, Ponto Online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. A nossa vereadora Fátima Araújo. E hoje também, especialmente, nós temos a parceria dos parceiros do MAC. Tá redundante, né? Nós temos a parceria dos patrocinadores do MAC, que são a Chute Esportes, a marca Quevete, os grandes, a loja Mundo MAC, que é oficial do Maranhão Atlético Clube, que hoje está com um stand especial aqui no Neuzinho Santos. Sempre está com todos os modelos das camisas. Você, se porventura está aqui e está acompanhando, tem aqui na entrada, digamos aqui abaixo da cabine do canal Planeta Esportivo, um stand aqui com camisas do MAC. Dispositivos aqui com a marca do Maranhão Atlético Clube, acessórios, e você pode adquirir a sua em preços especiais. É isso, faça fácil, empréstimo consignado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco pelo 3302-8259-59, Chute Esporte e Mundo Mac. Vamos fazer um intervalo comercial, rapidinho, na volta a gente tem Robson Martins Ferreira comentando o que foi esse primeiro tempo de 2 Mac 0 IAP, e a gente volta já. É um instante só. Falou em esportes, falou BM Esportes. Acessórios para todas as modalidades esportivas. Equipagens, bolas, chuteiras, tênis, calções, troféus, medalhas, kimono e saco para boxe. A BM Esportes também tem artigos para malhação, natação, balé, hidroginástica e a camisa do seu clube favorito. É Esportes, falou BM Esportes. Mais completa loja de artigos esportivos de São Luís. Recebemos todos os cartões de crédito. BM Esportes, Rua da Paz, número 219 Centro. Telefone 3232-9898. Muito bem, já estamos de volta para os comentários do Robson Martins. Antes eu vou dar uma olhada aqui nos comentários. Nesse primeiro tempo nós batemos a meta de 1.500 pessoas. A nossa meta é 2.500 likes. Dê o like aí e nos ajude. Vamos lá, vamos acompanhar. Que moleza desse time do IAP, o Renato Barros comentou aqui.
Cadê o Naô do IAP? Tá no banco de reservas, né? Tá no banco de reservas. O goleiro do IAP só pegou essa porque foi em cima dele, disse o Ney Farias Cardoso. Tem um recado aqui pro França, né? Pro França Melo. Diz pro cinegrafista mostrar a torcida do Maranhão Atlético Clube. Nós queremos ver. Já mostrou e vai mostrar daqui a pouquinho, né? Daqui a pouquinho. Vai mostrar muito mais. Parabéns pela imagem. Rock da cidade operária. Alô, Rock Reggae. Forte abraço, tamo juntos. Vamos, Daniel Bagaceira. Sua mãe, eu estou assistindo aqui. Daniel Bagaceira, disse ali Maria do Socorro. Daniel Bagaceira, que costuma entrar muito bem. Vamos apostar aqui nesse segundo tempo. Ele entra. Manda um alô para Santa Helena do Maranhão. Geodeane Rodrigues Costa, estamos juntos. Deixa seu comentário aí. E vamos juntos e vamos nessa com a gente aqui. Vamos bater um papo com a galera que está aqui? Vamos lá, vamos falar com o Marcelo Araújo. Pode trazer ele aqui na nossa cabine? O Marcelo Araújo está aqui? Pode bater um papo. Robson, eu deixo você bem à vontade. O nosso secretário de esportes também está por aí? Fica à vontade, Robson. Vamos bater aqui um papo com o Márcio Araújo aí. Seja bem-vindo, Márcio Araújo. Vamos juntos. Canal Planeta Esportivo, seja muito bem-vindo. Está acompanhando aqui, ao lado da cabine de honra do canal Planeta Esportivo. Acompanhando um joguinho sempre bom, né? Aqui no estádio Nilzinho Santos. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite a todos os telespectadores. É sempre um prazer voltar a acompanhar, né, o futebol maranhense, de onde eu saí, onde eu tive a oportunidade também de vestir a camisa do Maranhão Atlético no meu início de carreira. Então é muito feliz por rever os amigos e acompanhar de perto aqui o futebol maranhense. Sempre uma oportunidade sempre especial. É meio complicado perguntar isso, mas e o jogo até agora, nos seus comentários? Como é que tá aí? O Maranhão fez jus aí dos 2-0 no primeiro tempo, porque melhor do que você ninguém, porque já esteve lá dentro, né? O Robson está dando show nos comentários. Né? O jogo começou equilibrado, né? Mas o Maranhão, como saiu na frente, acabou tendo muito mais oportunidade depois que o IAP saiu mais para o jogo. Acho que poderia ter ampliado mais o placar. Esperar agora o segundo tempo. Poderia ser um placar mais avançado? Sim, porque acho que o Maranhão, depois que fez o gol, acho que teve muito mais espaço para trabalhar a bola e trabalhar os contra-ataques. Acho que teve umas duas, três chances ali dentro da área, dentro da pequena área. Então, poderia ter sido até mais. E o Márcio Araújo hoje, como é que tá? Tentei voltar a jogar, né? Ano passado no IAP, eu tinha voltado de lesão nos dois calcanhares. Acabei não conseguindo, né, voltar a jogar na Copinha, na FMF. Mas agora tô só trabalhando mesmo com meu cunhado, né? A gente tá agenciando aí alguns atletas. Espero fazer sucesso com o Fidente Campo. Tem algum nome que você tá agenciando? Não, daqui não. Eu tô começando agora, né? Meu cunhado já trabalha há bastante tempo. Eu, como não consegui voltar a jogar no passado, acabei encerrando a carreira mesmo. Tá certo. Muito obrigado. Tamo junto, Márcio. Vamos lá. Valeu, obrigado. Boa noite. Boa transmissão para vocês. Parabéns. Boa valeu. Sorte, Deus abençoe. Nessa nova empreitada da sua carreira. Amém. Obrigado. Vamos juntos. Pronto. Muito obrigado, meu querido Márcio Araújo. Boa sorte. Vamos nessa. Nessa nova carreira aí de preparo de novos jogadores, dessa nova safra de jogadores. Daqui a pouquinho nós vamos bater um papo aqui com o nosso secretário Naldi. Tanto do município como do estado. Os dois, né? É isso? Então vamos lá. Então vamos para os comentários. Daqui a pouquinho a gente volta com eles. Robson Martins, 2 Maranhão Atlético Clube, 0 IAP. E merecido, Maxwell. Pelo futebol hoje apresentado pelo Maranhão aqui, podia dar 3, 4, 5 gols, tá? O Maranhão é um time fisicamente superior ao time do IAP, que foi o grande diferencial no jogo de hoje. A parte física e a técnica também. Se você tem físico e tem a parte técnica, facilita o desenrolar do jogo. O Maranhão começou, estudando a maneira do IAP jogar, que vem no 4-4-2 tradicional, né? E às vezes variando para o 4-3-3. É uma equipe hoje, percebe claramente, o time do IAP é um time bem treinado, onde não se afoba, está jogando de uma forma muito boa. Mas o Maranhão é uma equipe aproxima as linhas e facilitou o jogo para o Maranhão. Por exemplo, o primeiro lance do jogo, que teve grande chance de gol, foi o Leone, né, de cabeça, né, cabeceou e o goleiro fez, o goleiro Romulo fez uma grande defesa. E aí depois, uma falta aos 22 minutos,
o Maranhão quase chega ao primeiro gol. Aí foi fazer o primeiro gol aos 18 minutos, na verdade, o Cavi. Foi uma falta, um lance. É, o Maranhão, ele aproximou a marcação em cima, pressionou o Iape perdeu a bola, botou para a linha de fundo, o escanteio. E aí, na cobrança do Fabrício, né, houve um desvio do jogador Alisson, desviou a bola e sobrou sem marcação. Aí, o primeiro gol do Maranhão, Cavi, gol de cabeça, no fundo das redes. Sem chance para o goleiro Rômulo do Iape, que é um bom goleiro. E aí, o Maranhão continuou nessa pegada, né, de tocar a bola sem fazer a ligação direta entre defesa e ataque, sempre tocando, procurando o Fabrício pela direita, aqui que cai, é o baixinho do Maranhão, muito bom jogador, corredor e difícil de ser marcado. Aí você tem o Rodriguinho do lado direito, da parte de lá, no sentido Gatuito da Paixão. E uma grande dificuldade do setor defensivo do Maranhão em marcar esses dois jogadores, o Fabrício e o Rodriguinho. E ainda por cima o Denilson, do Maranhão Atlético Clube. Então, o Iape teve grande dificuldade, resistiu quando pôde, aí veio o segundo gol da equipe, uma jogada coletiva, onde o jogador Cavi, ele intercepta a bola do lançamento do Gustavo, da equipe do Iape, que saiu jogando errado, ele dominou a bola, tomou a bola, togou pro Fabrício, o Fabrício levou a jogada, recebeu a falta, tocou para o Cavi fez um grande lance, limpou o Alisson, deu ali um jogo de corpo no Alisson do Iape, deixou ele sem marcação e colocou no fundo da rede. Sem chances para o Rômulo, 2-0 para o Maranhão. E o Maranhão continuou insistindo, pressionando, e aí aos 42 passou a dominar de forma definitiva o Iape. O Iape aiou de forma defensiva, fisicamente o Iape não aguentou mais, e aí o resultado é favorável à equipe do Maranhão Atlético Clube, que tem tudo para manter o placar e até mesmo aumentar o placar do jogo, Maxwell. O Maranhão, se bobear aí novamente essa final com a equipe do Sampaio, que é a equipe mais, mais equilibrada, mais forte tecnicamente, a equipe do Sampaio. Deve fazer novamente essa final. Aqui está chegando aqui o secretário de esporte do estado, Naldir, né? Naldir Lopes, e o secretário do município, o nosso amigo aqui, Romário, que assumiu recentemente, né, a secretaria de esporte. E vamos aqui conversar aqui logo com o secretário de esporte, que faz um trabalho brilhante, né, à frente da pasta do estado, né? Se eu tivesse esse poder, né, de falar, Brandão, o que está bom não se muda, mantém-se, né, para dar sequência no trabalho. E aí você está aqui ao vivo, no Net Esportivo, e pode dizer as ações que o governo do estado, através da Secretaria de Esporte, vem desenvolvendo o Planeta Esportivo. Aqui ao vivo, nós temos aqui ao vivo quase 5 mil pessoas ao vivo aqui agora. Vamos lá, Naldir. Boa noite a todos, ao Planeta Esportivo. Quero agradecer o convite. Boa noite, queria agradecer o convite aqui, meu amigo Gil, Lopes Martins e toda a galera aqui presente. Tem mais de 5 mil pessoas ao vivo aqui. Ao vivo. Então você vê a força do esporte. Do esporte. E a força hoje da mídia, né? Da mídia. É muito bom. E parabéns pela iniciativa de vocês aqui, fomentando cada dia mais o esporte. Bem, dizer do nosso, o que nós estamos fazendo com o apoio total do nosso governador Carlos Brandão, que não mede esforços para cada dia melhorar mais o esporte maranhense. Este final de semana ia ter a partida entre Sampaio e Moto, né? Mas foi transferido pelo Castelão por segurança. E o Castelão está apto a receber esse grande clássico maranhense, com bastante novidades. A iluminação já está 50% já concluída, feita, e falta só uma parte lá das duas torres. Vestiários reformados, vamos entregar esse final de semana os vestiários todos de MDF, ar-condicionados novos,
O setor 1, no outro final de semana, vai ser entregue. Não vai ser entregue agora, devido a gente ter infiltrações e tal. Estamos terminando esses reparos de infiltrações e refazendo o forro total do setor 1. Então, quando você chegar no setor 1, você vai ver uma área totalmente revitalizada, reformada, para poder atender melhor as pessoas que vão realmente ao estádio e vão para uma praça de alimentação. Então, esse serviço está sendo feito com total apoio do nosso governador Carlos Brandão, que pediu melhorias no estádio, e a gente está fazendo isso daí. E também falar sobre o Castelinho, que já está a iluminação. Já ia perguntar sobre o Castelinho. A iluminação já está 100%, então falta só o piso e a arquibancada. Vou mandar uma foto, depois vou te mandar uma foto para você ver como é que está a iluminação. E aí eu vou, antemão, também falar sobre a piscina, que ao lado a gente está fazendo o distrato com a empresa, porque a empresa não teve condição de tocar a obra. Temos dinheiro em caixa, é o problema da empresa mesmo, de giro. Ela não teve o toque de giro para poder... Isso mostra a seriedade de uma gestão. Uma gestão pública voltada na seriedade, secretário. Exatamente. E vai passar a informação pro pessoal, porque a gente está falando toda vez, fala em Castelinho e o pessoal diz, ei, e a piscina? Isso é uma informação que a gente está passando, determinação do nosso governador, para dar seriedade e continuidade à reforma estruturante que o governador vai fazer no esporte. E a pista, Castelinho, a pista? A pista, a gente já fez, nós fizemos a reforma em torno de vestiário, toda a estrutura para dar o melhor, uma sala para a Federação de Atletismo, para poder desempenhar melhor o seu serviço, então está feito. O problema é só a pista, porque tem um problema de drenagem, erosão também lá, que tem um problema muito sério dessa drenagem, enche muito, então esse é um trabalho mais trabalhoso, tem que chamar o pessoal da Sinfra, a Sinfra vai fazer um trabalho mais detalhado para poder sanar essa pendência. E a gente vai participar de uma reunião com a ministra do esporte, através do nosso Codó, medalhista olímpico. Acho que dia 15 a gente vai ter essa reunião. E eu vou levar as demandas do esporte lá para ela. Uma das demandas vai ser a reforma do estádio lá de Bacabal. E também essa reforma lá da pista de atletismo, porque essa daqui leva um valor muito alto. Porque hoje uma pista dessa dali está em torno de 2 milhões e 800. No mínimo ali, só a pista em si, que é uma pista emborrachada e tal, e tem só, não tem muitas empresas que cuidam dessa área. Então a gente vai ter um trabalho, vai ter essa seriedade, esse carinho para ter devido o tempo que teve, e fazer um projeto de qualidade para poder dar uma praça esportiva melhor para os nossos atletas. Secretário, obrigado pela participação, né? Pela forma como você vem cuidando do esporte, tanto profissional como amador. Exatamente, o amador, mas com muito amor. Eu tenho essa palavra que ficou na minha memória, que eu vou levar para sempre. Porque assim, amador, mas é um amador com muito amor. E também o profissional. E também aqueles trabalhos de base, de escolinha, que a gente precisa fomentar cada dia mais. E aquela federação, essa federação, que não é o nome, acho que deveria mudar o nome. Que ali não é só aquele nome, não. Tá bom. Obrigado, secretário. Eu tenho muita atenção por eles. Essa semana atendi eles lá, a Federação de Surdos, que são surdos, mas que ouvem muito. Pronto. Através das mãos, se comunica. Falo muito. Tá. Obrigado, Naldir. Valeu, Naldir. Está valendo para você por segundo tempo. 2 MAC 0 IAP. Quero agradecer ao Naldir Lopes, forte abraço. Secretário de Esporte do município. Parceiro da vereadora Fátima Araújo, que apoia a gente, viu? Apoia a gente, é patrocinadora da gente. Como você é parceiro dela, também vai apoiar, sem dúvida. Exatamente, tá lá esperando você. Começou do segundo tempo e a gente vai aproveitar para continuar o bate-papo. Aqui é o secretário de Esporte do município, nosso amigo Romário, né? Que tá aí já há 12 meses na pasta, né? Fui funcionário da secretaria um tempo. Qual o grande trabalho seu desenvolvido à frente da secretaria nesses pequenos 2 meses de gestão? Boa noite a todos que estão acompanhando aqui o Planeta Esportivo na noite de hoje. Noite de bom jogo aqui no Estádio Municipal, nosso gigante da Vila Passos.
Entramos na secretaria e implementamos um conjunto de ações, primeiro no sentido de observar as ações efetivas que já vinham sendo realizadas no âmbito da Sendel, priorizando os programas Movimento e Resgate, as escolinhas de futebol da secretaria e o São Luís Saudável, que é uma política pública de esporte e lazer para os nossos idosos, 60 a mais. Nesse sentido, trabalhamos para implementar o esporte nas comunidades de São Luís. Então, temos várias tratativas para, ao longo do ano, implementarmos o calendário anual de atividades esportivas e dando uma atenção também ao nosso campeonato aqui maranhense, colocando sempre à disposição o estádio Niozinho Santos, à disposição dessa importante competição. Um conjunto de intervenções foram realizadas no estádio, temos aqui uma avaliação positiva por parte do público em relação à melhora do gramado e também da iluminação. Então, estamos aqui abertos e à disposição para recebermos aí as comunidades de São Luís dentro da secretaria. Muito obrigado pelo espaço. Bom jogo a todos, pessoal. Muito obrigado ao Naldi, muito obrigado ao Rômulo. O que eu acho mais interessante, que os dois são secretários de esporte, um do município e outro do estado, estão juntos. Isso é reflexo do bom trabalho do prefeito Braide e também do governador Carlos Brandão, que tem aí unificado, tem feito uma política pública maravilhosa. Segundo tempo já valendo. Quase 3 minutos, teve modificação. Confirmando para você, saiu o Alisson, número 4. Já já eu falo, porque vinha o Iapi, bola batida sem muito perigo. O Alisson, número 4, saiu também o Guilherme, Pedro Guilherme, número 5, o Rômulo, número 8. Entraram, portanto, Abu, 17, Naô, 22, Guilherme. Segundo tempo, vamos nessa! Mac TV, Mundo Mac, faça fácil! Chute Esporte, são os parceiros da gente aqui! Se inscreva no nosso canal e vamos juntos, vamos nessa! Ainda tem muito futebol para acontecer no canal Planeta Esportivo. Vamos no cobrando aqui para o Maranhão Atlético Clube. Tiro de meta, subiu o Rodriguinho de cabeça. A bola passa por ele, vai brigar por ela ali o atacante Rafael. Pedro está por ali, tira a bola, aliviando. A bola não saiu não, segundo a arbitragem, é posse de bola para a equipe do IAP conduzir. Recomeçando lá atrás com o Gustavo, número 3. Apertadinha ali por ali, tira de qualquer maneira, avançando. Estava por ali o Naô, subiu antes, também subiu o Barata, ficou reclamando. O Maranhão vai embora, não quer saber de papo não. Agora sim vai paralisar tudo a arbitragem, mandar voltar, porque houve uma falta mais atrás. Mais de 1000 pessoas conectadas. É muito bom ter você. Vamos nessa, vamos juntos. Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís, há mais de 30 anos realizando ações e projetos sociais em comunidades carentes da capital maranhense, localizado na rua 12 de Julho, número 26A, na Vila Conceição João de Deus. Acesse as redes sociais do Instituto da Pequena Guerreira para você ficar por dentro de tudo. Forte abraço à vereadora Fátima Araújo, nossa parceira aqui do canal Planeta Esportivo. Quatro minutos. Mais uma vez agradecendo a participação do Romário, secretário do Esporte e Lazer do município, e o Naldir Lopes. Estão juntos. Isso eu louvei, porque é importante, é quase inédito. Os dois secretários juntos, assistindo. Estado juntos e município. Reflete a boa administração do governador Carlos Brandão. IAP no ataque. Vai pitar cruzamento, interceptado no meio do caminho, roubou a bola. O Vinícius e bateu, ela subiu. Uma boa jogada do IAP, viu? Entre os 6. Do IAP, o senhor Breno e o Fabrício, né? Isso. Do IAP. E para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Um show de qualidade por acabamento, com acabamento fino e preço baixo de verdade. Vidros comuns, cortados, lapidados e acabamento impecável e preço de atacado para vidraceiros e marceneiros, localizado na estrada de Ribamar, no bairro João de Deus, 919-0967-3275-3466, no site universalumínio.com. Fabrício, veio o Maranhão, puxou para a esquerda, tem espaço, vai bater, não, prefere voltar a bola mais atrás com o Cavi, girou na ponta esquerda, buscando o Fontes, bola mais à frente novamente.
com o Fabrício, ele tentava a jogada na frente ali com o Rafael, antes do Rafael, a interceptação da zaga da equipe do IAP. Recupera o Pablo, bola mais atrás, Pablo recebe. Chega com tudo, chega tirando ali o perigo. Recomeça o Maranhão Atlético Clube. 6 minutos do primeiro tempo. Segundo tempo, né? Primeiro tempo já foi. Até aqui, 2-0 IAP. A Vila Pizza está com promoção especial de pizzas tamanho família com 8 fatias, 11 sabores por apenas R$27. Vem aí o Naô, tira de cabeça a zaga do Maranhão. A segunda bola também é de cabeça. O Palito está por ali. Recupera o Rodriguinho. Vai com tudo. Bota na frente para correr. Ia embora o Rafael. Subiu o instrumento aqui da dona Edna. Robson Martins. Ferreira. Só se o replay me cegar. Que estava impedido, estava. Um pouco na frente. Falou, Robson, vem aí. O replay mostrou que estava impedindo mesmo. Ajeitou a Edna. Com o número 12, Guilherme. A bola foi batida direto ali para as mãos do Moisés. E a Vila Pizza fica localizada ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição, 84740335, no Instagram, Vila Pizza Oficial. É um impedimento dificílimo. Difícil demais. E ela acertou, bem posicionada. A Edna está de parabéns por esse impedimento, difícil. 1.200 pessoas conectadas. E se inscreva aí se você não for inscrito, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Daqui a pouco eu vou dar uma olhada, uma importância especial para o seu comentário. Registre a sua audiência aí. Você está onde? Está no Maranhão? Está fora do Maranhão? Fora do Brasil? É só dizer. Vem na O. Recebe aqui mais na frente o Diogo. Chega na marcação dura em cima dele aqui. O Denilson. É escanteio para a equipe do IAP. Vai se posicionando ali o Abu, que entrou no intervalo do segundo tempo. Robson Martins arrebentando na entrevista, viu? Depois de comentarista, agora vai ser repórter. Abu, número 17. Pé na direita, já foi autorizado ele. Vem bola dentro da área, o toque de cabeça. Ficou pedindo ali uma irregularidade, bola na mão. O toque de cabeça foi do Palito e é só escanteio. Guilherme já está por ali posicionado. Vai ser autorizado o Guilherme, perna direita, vem bola dentro da área. Subiu, testou de cabeça. O Pedro ficou vivo ainda, vem cruzamento, bola na área do Abu e ele ganha novo escanteio, terceiro. Terceiro, o Abu, conheço, é um bom jogador, viu? O Maranhão entrou um pouco mais, digo assim, sonolento e IAP a 1000 por hora. Abu, perna direita, 8 minutos. Partiu, bateu, bola na área, tira Moisés, sobrou novamente para Abu, tem espaço, pode caprichar, bola dentro da área, passa ali, pela marcação, a tentativa do toque de cabeça era do Pedro, e tem mais um escanteio, é o quarto. É o quarto seguido, Maxwell. Em quase 2 minutos, Guilherme que está por ali, vai ser autorizado novamente, Guilherme de um lado, Abu do outro, agora é o Guilherme. Perna direita, bola dentro da área. Subiu, tocou de cabeça ali o Pedro. Tem sobra ainda com o Abu. Bola dentro da área. É um bate-rebate, é a confusão. Agora sobrou. Bateu por cima do gol novamente ali o Pedro. Desta vez não teve muito perigo. Só confirmando as modificações. Saíram Alisson 4. 5 Guilherme. 8 Palito. Entraram Abu 17. Naô 20 e Guilherme número 2. Como eu lhe falei, né? O jogador de. O Palito. Não, Palito tá em campo, Palito. Tá em campo, tá jogando. Não saiu, não. Saiu o Rômulo. Manda um alô para Bernardo em São Benedito do Rio Preto. Carvalho de Bacabeira, rapaz. Bacabeira. Cavalo de Bacabeira também está ligado também, o pessoal de Bacabeira. São Benedito do Rio Preto. Forte abraço, obrigado. Bacabeira, nós temos capitão ex-árbitro, capitão Lucas, que é o presidente da Câmara de Bacabeira, vereador. Bom, um abraço aí pro pessoal aí de Bacabeira. 1.400 pessoas, LR Cel, soluções em tecnologia, assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. O telefone é 8443-9257, no Instagram, LRCEL SLZ. Naô escorando de cabeça. Barata acionou.
aqui o Diogo. É bola de perigo aqui pro Iap, bola mais atrás, barata, linha de fundo, chegou Denilson, roubou a bola na moral, na mania, e agora tira, despacha de qualquer maneira, Rafael, se livrou bem, Fabrício, vai passar em velocidade, foi forte demais, o toque, ele caprichou de menos nessa bola. Na verdade, quando ele se livrou da marcação, era pra ter dado o passe pro Fabrício, com certeza era o terceiro gol do Maranhão, Maxwell. E reclama muito, e com razão a torcida, mas tem mais uma chance. De Fabrício para Jorge, de Jorge para Fabrício e de Fabrício para ninguém, mas está vivo aí, se esforçou. Tá tudo valendo. Rafael conseguiu botar ela para Rodriguinho, ia passando ali o Jorge, antes dele o pezinho ali do Pedro, e todo mundo ficou vendido aqui, o Rafael foi lá. Foi lá e a bola não saiu, o Rick acreditou na bola e o Maranhão em cima do Iap agora no segundo tempo, Maxwell. Escanteio. 12 minutos. Jorge na cobrança. Pode ser agora o terceiro gol do Maranhão Atlético Clube. Vamos juntos, vamos nessa. Para gritar gol. Eu tô pronto. Jorge. Passa por todo mundo, sobrou. Pablo bateu. Tem a chance aí. Dali o Maicon. Meio que desequilibrado. Bateu ali na orelha da bola. Fraquinho demais. Maranhão quer gol. Fabrício. Recuperação rápida. Passou por quatro. Vai fazer um golaço. Passou por mais um. Quase pintando uma obra-prima. Nuniozinho Santos, ele passou por cinco jogadores. E vem aí, é resposta rápida do Iap. Ia se mandando na oi, agora vai ter cartão pro Pablo. E falta bem marcada, e é cartão amarelo também bem aplicado por José Henrique de Azevedo Júnior, Maxwell. O Planeta Esportivo, meu irmão, tem sido muito pé quente. Só é jogo eletrizante, só é jogo bom. Esse é o canal Planeta Esportivo. Fica com a gente, vamos nessa. Vem se mandando aí o Iap, o Ian, que ia se livrando da marcação, mas fez falta de ataque, segundo a arbitragem. Play Delivery é a maior cervejaria do complexo de bairros do João de Deus, localizada na Rua do Progresso, funcionando de terça a domingo com delivery grátis para toda a região. Cerveja de todas as marcas por preços super especiais, 92,20, 71, 47. 2-0, Maranhão. Seu comentário, eu dou já uma atenção especial aí, viu? É só ficar com a gente, só ficar ligado. 1.400 pessoas. Dá um alô pro presidente da Liga Esportiva Bacabalense, Neto Diginete, em Bacabal. Alô, Bacabal! Vamos juntos, obrigado pela ali audiência. Tem um estádio bonito, passei, que é o René Baima. Passei há 10 dias lá. Apitei lá, o Maxwell, grandes jogos lá em Correão. Correão, aí em Codó. Vem aí, o Iap. Breno limpou, acionou aqui o Diogo. Já tinha um impedimento. Robson Martins. Marcado pelo senhor José dos Reis Aguiar. E acertou, Maxwell. Domingos, Edson de Jesus Moraes, estou ligado na TV Planeta Esportivo. Edson Catão ali, é uma profecia, né, TV. Bom, alô, manda um alô para Luiz Paca, o rei da pimenta, a melhor pimenta de Bacabal e da região. Manda uma pimenta aí de presente, porque eu adoro. Manda um pix, Maxwell. Também é bom. Lateral para o Maranhão Atlético Clube. Cadê Daniel Bagaceiro? Tá no banco de reservas. Matheus Simão, que tá perguntando aqui. Lá de Santa Quitéria. Franklin cobrando rapidamente. Recebeu o Jorge. Tentava botar essa bola na área. Interceptado, mas tem sobra de bola da equipe do Maranhão. Pablo girando ela aqui na zaga para recomeçar com o Moisés. 2-0 Maranhão. 1.500 pessoas ligadas. Antônio Carvalho. Ele está dizendo aqui, eu fui vereador por 3 mandatos em Bacabeira e agora estou como primeiro suplente. Está aí, primeiro suplente, portanto, em Bacabeira. Deixa aí o seu comentário que daqui a pouco eu dou uma olhada. Daqui a pouco eu volto aqui para os comentários. 1.600 pessoas. Vem aí o Maranhão Atlético Clube. Robson recebeu, põe para correr ali
O Rafael se livrando da marcação, vai cruzar dentro da área, se livrou de duas marcações, tá vivo, marcação está viva ainda, era o Rafael, era o Fontes que vinha, explodiu da marcação, a bola batida pelo Jorge, a sobra de bola é do Maranhão com o Rodriguinho no primeiro lance. Ele consegue domínio, o Breno no segundo consegue a recuperação, mas o Maranhão insiste. Denilson, ele já fez um cruzamento assim pro gol do Bagaceira. Dessa vez ele exagerou demais. A mecânica Marabá trabalha com mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica e manutenção de micro-ônibus e vans. Localizado na rua 11, número 8, em frente à Escola Cristo Rei, no conjunto Alvorada, no bairro Jardim São Cristóvão. O telefone é 8882-6624-8143-7116. Está no chão o jogador do Maranhão Atlético Clube, o Rodriguinho, número 13, Robson. O Rodriguinho correu bastante ali, né? Hoje não tá, né, aquele Rodriguinho. Tá reclamando de alguma coisa ali. Qual não, é aquela parte, ali, Robson? Ali é o, vamos dizer, os flancos da lateral, né? Do jogador. Mas segue o jogo, Marcão. Abu dominando bola. Chega pra receber aqui o Barata. Breno que faz o recolhimento. Volta a bola pro Barata novamente. Abu toca, toca errada, boa recuperação do Rafael, se manda, vai embora. O Jorge passando por dois, se livrou da marcação, bem a marcação. Só tem Rafael na frente, inverteu, inverteu bem pro Fabrício. Pode pintar o terceiro, a bola batida, tá lá o goleiro Rômulo. Ótima defesa do goleiro do IAP. Agora o Jorge hoje é o melhor jogador em campo do Maranhão, viu, Maxwell? Vem aí o Barata, falou Robson Martins, se livrou bem da marcação ali do Franklin, tem dois em cima dele, inclusive é arbitragem. A arbitragem atrapalhou o lance. Ela levou o primeiro erro da arbitragem no sistema que chama posicionamento. Ele tá bem no jogo, tá com crédito. Agora uma falta mais dura ali em cima do Breno. E tem... Então é importante mais um a ser amarelado. Pensão Esportes, Egos Esportes, a marca dos campeões, localizada na Travessa 7, número 20, quadra O, no bairro São Francisco. O telefone é o 3258-9926. Reclamando muito ali, tá no chão sendo atendido. Mas, bem, pensão minha, o Abu tá um pouco gordinho. O 17. Aí, a distância me apresenta... Eu entendi árbitro, né? Não, o Abu, o volante aí, o meia do IAP, parece um pouquinho fora de peso, forma, né? Mas é um bom jogador, o Abu, conheço ele. Algumas polegadas. Daqui a pouco o Maranhão vai polegadas juntando, chega a centímetros, né? 19 minutos, Abu, perna direita. Tira a marcação, tira forte a marcação do Maranhão Atlético Clube, que daqui a pouquinho vai mudar. Na frente, Naô recebeu. Na verdade, quem estava ali na frente, muito avançado, era o Pedro. Alexandre daqui a pouquinho no Maranhão Atlético Clube. Vem aí também o Everton, 14, na equipe. Rafael vai sair de cara ali com o Rômulo e se deita no tapete e recolhe a bola. Vem aí também o Everton, 14. Mas antes disso, tem o Maranhão. Bateu de longe ali o Fabrício, foi lá conferir o Rômulo. Número 6. Vai entrar o número 14, o Everton, no lugar do número 6, o Breno. E já já vem mudança também no Maranhão Atlético Clube, vem Alexandre, bom jogador. Sempre que entra, faz gol. Sempre que tem entrado, tem feito gol e feito boa participação. Ele, o Daniel Bagaceira e o Rodriguinho. São três modificações
que quando entram, não fazem feio. Não, é verdade. Agora, com a entrada de Naor, com as mudanças, o IAP deu uma melhorada, viu, Maxwell? Vem. É outra maneira de jogar. Daqui a pouquinho tem a saída do Rodriguinho e a entrada do Alexandre. Por enquanto tem falta. Rodriguinho vai saindo ali logo para contribuir. No lance anterior ele sofreu aqui e deve estar... É uma pancada ali, né? E isso. Deve estar incomodando bastante, se for substituído. E não fez um grande jogo hoje. É, hoje talvez não. Cobrança. A primeira participação do Alexandre. Já perdeu a bola. Tá na frente, Rian limpou, bola dentro da área. Defende o goleiro, sobrou. Tira, Maico, para aliviar o perigo. Ele se machucou, Maxwell, o goleiro Rômulo. Moisés, na verdade, no Maranhão. Jogada anterior, Moisés, portanto, sofreu ali uma jogada mais forte. Arena sfbet.online. A banca da Arena São Francisco. Se você apostar e ganhar, o Pix chega na hora. Você recebe na hora, mas se você não ganhar, estará ajudando o futebol amador. Nesse momento, apareceu já aí o QR Code na tela. Na sua tela, você vai apontar a câmera do seu celular, vai ser direcionado para o site da Arena sf.bet. Você vai fazer a sua aposta em muitas modalidades, incluindo futebol. Aponte aí a câmera para esse QR Code e você vai direto para o site da Arena sf.bet. E lá você vai fazer a sua aposta e se ganhar, recebe na hora, não tem enrolação. Vamos juntos, deixe seu comentário, daqui a pouquinho eu vou aí no seu comentário. Daqui a pouquinho. Recomposição aqui na zaga da equipe do IAP. Recebe a bola aqui, o Everton em sua primeira participação. Deu um traço no Alexandre, passa na frente, recebe o Rian. A tentativa novamente era para o Everton, houve a interceptação do Maranhão Atlético Clube. Bola avançada para o Rafael. Rafael ia se livrando da marcação, mas com falta. Falta dura em cima dele aqui do Pedro. Não vai ter cartão, Robson? Ele deu cartão, Maxwell. Agora foi um lance muito duro, Maxwell. Ele poderia até, Maxwell, ser expulsão, Maxwell. Poderia, né, Robson? Poderia. Você percebe no replay que ele visou só o cara, Maxwell. Né? Observe, olha só. Pra quem tá em casa assistindo, olha a maneira que ele vem. Maxwell, ele poderia expulsar, Maxwell. Não seria absurdo, não, ele expulsar o jogador do IAP, o jogador de número 13. O Gustavo, Maxwell. Falta forte. O 13, na verdade, é o Pedro, não é isso? Chegou um pouquinho mais forte aí na jogada. Jorge está por aqui, a bola retinha, linha lateral. Perto, inclusive, na frente do banco de reservas do Maranhão Atlético Clube. Toma a distância ali para fazer a bola ir dentro da área. 24 minutos. A bola escorada ali pelo ataque da equipe do Maranhão Atlético Clube. Passa sem perigo para o gol do Rômulo. BM Esportes, assessor de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração na Rua da Paz, no centro de São Luís. Ian no ataque, a tentativa para o Naor. Não deu certo não, vem o Alexandre, vem o Maranhão Atlético Clube, ele quer jogo, ele quer gol. Dois em cima dele, ele vai se livrando da marcação, passa os pés sobre a bola e recebe falta. E a falta de Abu, falta. E o árbitro acertou, Maxwell. 1.600 pessoas conectadas. Não é possível que uma dessas 1.500 pessoas não podem fazer um pix pra gente. Verdade, vamos lá. 98991059909. Qualquer valor importa pra gente. 98991059909. A bola batida ali sem perigo nenhum, Rômulo foi lá e conferiu. Agradecendo mais uma vez ao Carlos Eduardo Dias, presidente do Maranhão Atlético Clube, ao juiz lá de Pinheiro, Lúcio Carlos, que também é diretor do Maranhão Atlético Clube, é o doutor João Costa Júnior. E vem aí, o Rian limpou, vai bater pro gol, é travado ali no último momento, chegou o Denilson para atrapalhar, fechar o ângulo dele.
Marcos, na verdade, foi um erro de posicionamento, tá? Do zagueiro do 7 do Maranhão, o Pablo, que apresenta já cansaço, e o A perdeu a grande chance de diminuir o placar, Maxwell. E se você é torcedor do Maranhão Atlético Clube, não é inscrito, não inscreve, não segue, na verdade, as redes sociais do Maranhão, procure aí no ícone de buscas da rede social do Maranhão Atlético Clube, Maranhão Atlético Clube Oficial, na sua rede social favorita, para acompanhar o dia a dia do Maranhão Atlético Clube. Se você não é inscrito no canal do YouTube, na MAC TV, essa logo que você está vendo aqui aparecer junto com a do canal Planeta Esportivo, se inscreva. Vem projetos especiais aí ainda, viu? Com a parceria do canal Planeta Esportivo. É só se inscrever e conferir. Maranhão tá indo de vento em popa e a gente tá junto nessa parceria. E vem o Maranhão para ataque, escora de cabeça a marcação, o Alexandre vai dar o combate por ali, Cavi também chega para tentar roubar a bola do Vinícius Barata, mas o Vinícius mete o pé, vai embora, tenta se reorganizar aqui nesse ataque, a equipe do IAP, Vinícius vai se esforçar para tentar evitar a saída e não consegue. O IAP não consegue construir uma jogada, né, em frente ao Maranhão. A chance que o IAP teve foi mais erros de individuais do que jogadas construídas, Maxwell. Robson Martins Ferreira, Gil Porto, França Melo, Benaldo Souza, toda a equipe de transmissão do canal Planeta Esportivo. Bola na frente, tira de cabeça ali. O Gustavo, sobra de bola com o Maranhão Atlético Clube. É o Gabriel que está por ali. E a bola batida ali sem muita ofensividade, sem muito perigo. Mundo Mac é a loja oficial do Maranhão Atlético Clube. Chute Esportes, a marca que veste os grandes. Faça fácil empréstimo facilitado para aposentados e pensionista. Venha fazer um orçamento conosco pelo telefone 3202-8259. Fabrício se mandou, passou pelo primeiro, pelo segundo não tem recuperação com Cavi. Gabriel Fontes recebe, Cavi novamente participa da jogada. A inversão de bola aqui é para o Franklin. A tentativa era para o Alexandre, não deu certo, tira a marcação. Insiste o Maranhão, mas quem vem embora é o IAP com o Rian. A tentativa era para o Naô, vai lá roubar o Rian novamente, a bola sobra para o Vinícius Barata. Do ladinho dele tem o Guilherme. Se aproxima também o Rian, dá as costas para a marcação e vai recomeçar tudo aqui a equipe. A equipe do IAP. Franklin vai muito bem, rouba, vai acionar o Fabrício, vai se esforçar o Fabrício ali, tem a marcação do Gustavo, deu certo, ganhou no primeiro momento, no segundo também é um bate-rebate danado, ganhou Fabrício e recebeu a falta, Robson. Recebeu a falta e a falta é para cartão amarelo. Se ele não aplicar o árbitro, o Mangueirão, ele errou, Maxwell. Porque o cara é em direção ao gol. Chance clara de gol. E tem mais substituição daqui a pouco no Maranhão Atlético Clube. Vem aí o 19 também na equipe do IAP. Vai sair o Rian. O 19 no IAP, que é o Pedro Vitor. Pedro Vitor vai sair daqui a pouquinho, portanto, o Rian número 11. Jorge que está posicionado. 30 minutos. Vem aí também duas modificações no Maranhão Atlético Clube. Daqui a pouquinho eu confirmo para você quem que vai entrar no Maranhão. Entrou o Pedro Vitor, saiu o Rian na equipe do IAP. Vamos ver agora o Jorge. Partiu o Jorge. Perna direita, foi lá. Agachado para fazer a defesa o Rômulo. Daqui a pouquinho o Jonathan VT, número 20, e o outro, exatamente, o Capote. São mais duas novidades na equipe do Maranhão Atlético Clube. Recebe falta ali, ou pelo menos pediu falta.
Diz que não, arbitragem. Denilson vai tirando essa bola, tentativa na frente, era com o Fabrício. Vamos lá, vai sair o Maranhão Atlético Clube, portanto, o Jorge, que fez uma boa partida. Entra o Jonathan VT. Ainda não saiu porque foram cobrados rapidinho. A bola girou rápido. Naô recebe, toca a bola com o Everton mais atrás, vai recuando até a linha de zaga, que é o Pedro. De Pedro para Abu, que vem buscar. Aciona na frente a marcação do Palito, o Palito ia embora. E tem falta, segundo a arbitragem. E só agora vai ser foi falta, Maxwell. VT e saiu o Jorge, número 10. Falta, né, Robson? Falta, e agora o Danilo, ele colocou o Abu agora como zagueiro agora. Voltou bastante, né? É, ele voltou. Ou pelo menos, ele volante. Voltou agora como zagueiro. Muito aplaudido e merecidos aplausos para o Jorge. O Jorge hoje foi o melhor jogador em campo do Maranhão. Saiu o Rafael também e entra o Capote. É sinal que o Maranhão vai fechar bastante agora, né? Vai fechar, né? Ele colocou, está tirando um meia atacante e um atacante do Maranhão para recompor. O Jorge também correu muito, cansou, né, Maxwell? Tem falta ainda aqui a equipe do IAP. 32 minutos. Posicionado aqui o Diogo e o Abu. Diogo e Abu na bola. 32. Veio o Abu. Explodiu na barreira humana do Maranhão Atlético Clube. Parceria especial com a Mac TV, e vem aí muito projeto maravilhoso para você, torcedor maranhense, sobretudo para você, torcedor do Maranhão Atlético Clube. GAMAC, departamento de Mac, do Mac, presidência do Mac, está preparando muita coisa boa. É só se inscrever no canal da Mac TV, nas redes sociais e acompanhar. Maranhão está muito bom. Tem competição nacional, campeão do primeiro turno. Já está garantido na final do segundo turno. E a galera nos bastidores lá está agindo positivamente para essa progressão continuar. Diga, Robson. E é um time bem organizado, né, Maxwell? Eu acho que o Maranhão deve sonhar alto mesmo. É um time que merece voltar a competições. Já está a Série D. Eu digo uma Série C, né, Maxwell? Quem sabe daqui a 2 anos numa Série B do brasileiro, Maxwell? Só confirmando, o Maranhão já está na final do campeonato. Do segundo turno ele está disputando agora. Então, se ele ganhar, ele já é campeão direto. Confere. E assim, se o Sampaio não se rebolar, o Maranhão é campeão direto. Vamos lá, vamos ver. Tem falta aqui o Maranhão Atlético Clube. 34, Fabrício na bola. Ele não vai deixar organizar, não. Ele vai bater direto. Achei que ele ia bater ali rápido. O Jorge saiu, provavelmente. O Jorge Rodriguinho saiu, provavelmente, agora... O Fabrício é que vai assumir as bolas paradas. Bola na área, a tentativa ali era com o Jonathan VT. Mas foi mão dele, foi mão. Instituto da Pequena Guerreira, a maior entidade filantrópica de São Luís, há mais de 30 anos, realizando ações e projetos sociais em comunidades carentes da capital maranhense. Na rua 12 de julho, número 26A, na Vila Conceição, Júlio de Deus. Acesse as redes sociais do Instituto da Pequena Guerreira e saiba mais. Forte abraço ao vereador Fátima Araújo, apoiador aqui do canal Planeta Esportivo. Falta pro IAP. Palito que tá por ali. 34, se inscreva. Vamos juntos. Daqui a pouco eu vou dar uma atenção especial pro seu comentário. Deixa o seu like. 1.600 pessoas. Palito, perna direita. Vem aí, Palito. Bola dentro da área, escola a marcação. A segunda bola é com o Maranhão Atlético Clube, que pode imprimir velocidade. Pode ir por ataque, vai em cara da marcação e sofre falta agora, ou não? Não foi falta. O Alexandre pediu a falta, mas o árbitro não deu. É bola para o IAP. Para o seu projeto ficar mais bonito, vem para o Universo Alumínio. Vidros comuns cortados, lapidados e acabamento impecável, com preço de atacado para vidraceiros e marceneiros, localizado na Estrada de Ribamar, no João de Deus. 91-19-09-67-32-75-34-66 para conhecer mais dos projetos. Acesse o site universalumínio.com.
se organiza para atacar com Vinícius Barata. A tentativa lá na frente era com o número 9, Diogo. E teve falta de ataque, é isso? Falta de Franklin. É a terceira falta dele, Maxwell. Então não foi falta de ataque. Falta que pode levar mais o perigo aí para a área do Maranhão. Vai vencendo pelo placar de 2-0. Até aqui, muito bem vencidos. Mas o jogo ainda está acontecendo. É, mas é um jogo, Maxwell, controlado pelo Maranhão. Tá? O IAP não mostra essa força, né? Futebol é futebol, Maxwell, né? Mas não mostra essa força para chegar a empatar o jogo contra o Maranhão, Maxwell. A Vila Pizza está com promoção especial de pizzas tamanho família, com 8 fatias e 11 sabores por apenas R$ 27,00. Se você for agora no site da Vila Pizza, você vai encontrar uma promoção, porque todo dia tem promoção no site da Vila Pizza. Localizado ao lado da Praça Dr. Jackson Lago, na Vila Conceição Júlio Deus, 984-740335, no Instagram, @ Vila Pizza Oficial. Escora de cabeça, segunda bola é com Franklin. Tira ali a marcação. O Pablo vem participar da jogada, melhor para a equipe do IAP. A Edna ergueu o instrumento marcando falta, é isso? Ou saiu a bola? Que a bola saiu. Saiu. É. E o Zé Augusto, né, dando uma bronca no Maranhão, porque eles estão relaxados, né? Futebol não se relaxa. É todo tempo concentração, Maxwell. Alexandre ia se mandando, houve falta de ataque segundo a arbitragem. LR Soluções em Tecnologia, assistência técnica especializada em celulares novos e seminovos, notebooks e computadores de todas as marcas, além de acessórios e muito mais. 84-43-92-57, no Instagram LRCEL, SLZ, Isabelle, Railson, forte abraço. 38 minutos, 2 MAC 0, IAP. E os comentários? 1.700 pessoas. Maranhão Atlético Clube, o maior e melhor time do Nordeste, disse o Pedro Ivo. Esse time do Maranhão é de várzea. Ah, é, mas tá jogando muito, né? Jeová Mendes disse a mensagem. Muito boa a transmissão. Geraldo de Jesus, Santa Quitéria do Maranhão. Geraldo é o ex-árbitro, mora na Alemanha, é coronel já da polícia e é secretário de esporte desse município de Santa Quitéria. Geraldo, aquele abraço, meu irmão, me liga aí, quero conversar com você. Falou Robson Martins. A mãe do Gabriel Bagaceira está assistindo e pedindo ele. Quem sabe pode ser daqui a pouco. Vem aí o Maranhão Atlético Clube. Fabrício, pode ser o terceiro. Bateu pro gol, bateu pro gol. Gol! É do MAC! Fabrício invadiu a área, controlou certinho a jogada e bateu pro gol! Sem dar chances pro Rômulo para fazer o terceiro e amplificar o placar. Agora o Maranhão tem 3, o IAP tem 0. Maranhão 3, IAP 0. Aos 39 minutos. Fabrício estava merecendo e é o nome da emoção. Carimba, Robson! Primeiro tem que salientar é a marcação do Maranhão. Mais uma vez, trabalhando em equipe, toma uma bola. O Fabrício aí em projeção. E deve também lembrar aqui que o lance difícil do assistente. O jogador não estava impedido, tá? Recebeu a bola sozinho, não estava impedido. Parabéns ao assistente que marcou, não marcou impedimento inexistente, tá? E carimba, Maxwell, o gol foi legal. Carimba que o gol foi legal. Papão 2, Sampaio 0, tá dizendo aqui no domingo. Maranhão quer jogo, quer aplicar goleada. E saiu o Rômulo, saiu muito do seu campo de trabalho, tá fora do gol. Se reposiciona a equipe do IAP, o Maranhão. Quer mais um gol.
Vamos pra cima dele, Mac, Matheus Simão. Eu sou a mãe de Daniel Bagaceira, estou assistindo na cidade de São Bernardo do Maranhão. Já falei e falo de novo, tá registrado o alô. Manda aí um alô pro Gabigol do Japão de Santa Quitéria do Maranhão, forte abraço. Moisés virou meu herói, disse o Pedro Ivo. Bota Maísa Pestana para comentar. Assessora de imprensa do Maranhão Atlético Clube. Traz ela, já aceita. Vamos, Mac, ganhar o segundo turno, Ribamar Ferreira. Tem falta ali o IAP. Daqui a pouquinho eu volto aqui para os comentários. Amigos, companheiros, parabéns pelo trabalho. Mais um grande trabalho do Planeta Esportivo. Nonato Perna, alô, Nonato Perna, forte abraço. Era para estar aqui hoje, tá? Por onde, Nonato Até Perna? Até quando você vai ficar de recesso de férias, Nonato? Volta para cá. Rian e Abu. Vem aí o Abu, perna direita, sobe demais a bola. Play Delivery, a maior cervejaria do Complexo de Bairros do João de Deus, na Rua do Progresso. Funcionando de terça a domingo com delivery grátis para toda a região. Cerveja de todas as marcas com preços super especiais. 9220-7147. 42 minutos. Eu posso te perguntar já aquela pergunta? Pode procurar. Quanto tempo, Robson? 5 minutos. 5 minutos, Robson. Valendo uma pipoca quando terminar e uma água em nome de Gil Porto. Ou uma pizza lá do nosso patrocinador. Da Vila Pizza. Não, mas eu quero pra sair do bolso do Gil. Ah, então é, então mora. Muito lá no bolso dele. Mais uma vez reforçando a parceria com o Maranhão Atlético Clube, o presidente Carlos Eduardo Dias, o Lúcio Carlos, Dr. João Costa, William Rio Branco, o pessoal do grupo GAMAC, o grupo de apoio ao MAC, colaborando, ajudando muito com o Maranhão Atlético Clube. A mecânica Marabá trabalha com mecânica em geral, suspensão e limpeza de bico, troca de óleo, injeção eletrônica. Elétrica e manutenção de micro-ônibus e vans localizado na Rua 11, número 8, em frente à Escola Cristo Rei, no Conjunto Alvorada, no bairro Jardim São Cristóvão, 8882-6624, 8143-7116. Gustavo ali na zaga da equipe do IAP. Recebe a bola aqui o Abu. No círculo central, inversão lá pro lado direito, buscando o Guilherme, vai subir o Maranhão de cabeça, escorou, o Guilherme ainda sobrou a bola para ele. Tentando correr aqui atrás do placar, viu? Muito difícil, 44 minutos quase. Pessoa... Pode dizer, Maxwell, placar definido. Será? Vitória definida, na verdade, né? Agora sim. Domingo tem mais futebol aqui no canal Planeta Esportivo. Mota e Sampaio, 17 horas. Diretamente do estádio Castelão, até agora. Vem aí o Abu, o Yap mais atrás com o Palito. Fica sem opção. Mais à frente com o Abu, recupera o Maranhão Atlético Clube. Agora vai planejar a jogada, quase que passava e dava certo. A bola batida de longe, defende Moisés. Vai tentar ali a recuperação o Maranhão Atlético Clube, mas ela já havia saído. É posse de bola para a equipe do IAP. Na bola aqui o Everton, cobrou. Recebe o Rian. Ou melhor, o Diogo, na verdade, número 9. Rian já foi substituído. A Buva aí na recuperação para o IAP. Mais na frente para o Naô. Limpou o lance. Tocou para o bar. Acertou ou não, né? Não foi dessa vez, Gilporto. Ele botou 4 minutos. Não foi dessa vez, Gilporto. Guilherme para a equipe do IAP. 4 minutos a mais de arbitragem. Guilherme limpou. Fecharam a casinha para ele ali. Fecharam a porta. Na verdade, é só tiro de meta. Pensou em esportes? Egos Esportes. A marca dos campeões. Localizada na Travessa 7, número 20, quadra O. No bairro São Francisco, 3258-9926, Egos Esportes. É uma camisa do Cordino no próximo jogo, em nome da Egos Esportes? Cordino. Uma camisa do Cordino no próximo jogo, em nome da Egos Esportes. E uma camisa do Moto, em nome da escola Zanira Fiquene, do meu amigo Tony.
Então já fica ligado aí. Você vai comentar o placar até 40 minutos do segundo tempo. Depois a gente cancela o sorteio. Quem acertar, participa do sorteio. É importante você colocar o placar, seu nome e do lado o número de telefone para a nossa produção entrar em contato. Em nome de Escola Zanira Fiquene, lá na Vila Janaína Lutoni, forte abraço. Em nome também da Egos Esportes, na Rua 7, no bairro São Francisco. Terça-feira tem Maranhão e Pinheiro aqui no Ninhozinho Santos. Mais uma partida com transmissão do canal Planeta Esportivo, esse jogo às 19 horas. Pensou Esportes, ou melhor, Arena SFBet.online. Pensou em esportes em apostar. A banca da Arena São Francisco. Se você apostar e ganhar, você recebe o Pix na hora sem enrolação. Se não ganhar, você vai estar ajudando o futebol maranhense. Olha o Fabrício invadindo, pode ser o quarto agora, é atrapalhado no meio do caminho. E nesse momento tem um QR Code na sua tela. Mire a câmera do seu celular. Aponte, você vai diretamente para o site. Lá você vai apostar. Muitas modalidades, inclusive futebol. Se você ganhar, recebe na hora. E vem aí o Maranhão, Cavi. Gabriel recebeu na ponta esquerda. 4 minutos a mais. Vem bola na área, a tentativa era para o Fabrício. Antes dele, o pezinho ali do Pedro. Estava viva a bola, mas aciona em velocidade lá na frente. A chegada do jogador, que era o Pedro Vitor. BM Esportes, acessórios de todas as modalidades e a camisa do time do seu coração na Rua da Paz, no centro de São Luís. Camisa de todos os times maranhenses, de outros times de fora, acessórios, tudo isso lá na BM Esportes, na Rua da Paz, no centro. 99105-9909, envia um Pix para colaborar com nossa transmissão, é fácil, rápido. Qualquer valor é importante para nós, você vai contribuindo, mas é importante lembrar você que não é para você ter acesso a nenhum jogo especial, não. O canal é livre, todo mundo vai ter acesso. É apenas para você contribuir. Com imagem ou sem imagem, o canal Planeta Esportivo está transmitindo futebol para você. Chute Esportes, a sua marca no esporte na cidade de Pinheiro, Maranhão, com qualidade e excelência. Solicite orçamentos pelo telefone 8441-0786. É a marca que veste, inclusive, o canal Planeta Esportivo. Robson Martins. Uma falta ali, foi imprudente na verdade, né? Mas como atingiu o rosto do jogador de número 13, do Pedro, do IAP. O Pedro. Cartão pro 8 do Maranhão. No momento em que a pita José Henrique de Azevedo Júnior para finalizar a partida e confirmar a vitória do Maranhão Atlético Clube. Boa vitória, merecidamente, MAC 3 e IAP 0. E o MAC avança a passos largos para a sua classificação. Queremos agradecer a sua audiência, a sua parceria, agradecendo a Universo Alumínio, a Vila Pizza, o site BMAX Notícias, LR Soluções em Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, BMAX Notícias, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena, SFBet.online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. Mais uma vez agradecendo ao Carlos Eduardo Dias, presidente do Maranhão Atlético Clube, ao Lúcio, juiz lá de Pinheiro, que está nos acompanhando, ele e o doutor João Costa Júnior, muito obrigado pela audiência e vamos juntos. A William Rio Branco, a toda a diretoria, ao grupo Gamac, que é o grupo de apoio ao Maranhão Atlético Clube, aos parceiros do Maranhão Atlético Clube, Chute Esportes, a marca que veste os grandes, Mundo Mac, loja oficial do Maranhão Atlético Clube, Faça Fácil, empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas, venha fazer um orçamento conosco pelo 3302-8259, você torcedor maranhense e do Maranhão, se não segue o Maranhão nas redes sociais, coloque aí no ícone de buscas da sua rede social favorita, Maranhão Atlético Clube Oficial, siga o Maranhão para você ficar por dentro de tudo. Carlos Eduardo Dias, vamos bater um papo aqui, sobe aqui na nossa cabine, siga lá, se inscreva aí também no canal da MAC TV, essa logo que está aparecendo aqui da MAC TV, vem novidade em 2023 e 2024. E nós vamos juntos.
departamento de marketing está preparando um super projeto. O Gamac está apoiando e o canal Planeta Esportivo vai junto. Nós vamos receber aqui rapidinho, antes dos comentários do Robson, o nosso Carlos Eduardo Dias. Ele que tem sempre autorizado as nossas transmissões. E muito ou boa parte de tudo isso, que o Mac viveu 2 anos aí terríveis. Mas hoje tudo isso é passado e a gente vive um ano de glória. Desde já a gente quer agradecer a Chute Esporte, quer agradecer a Loja Mundo Mac, a Faça Fácil e a você, Carlos Eduardo, por estar fazendo o Mac viver dias maravilhosos e para o torcedor que não pode estar aqui acompanhar. Seja bem-vindo, boa noite. Boa noite Gil, boa noite Maxwell, boa noite Robson, boa noite França. E um boa noite especial ao torcedor atleticano. Eu acho que ele é que é o merecedor disso aí tudinho. Acho que a gente vem trabalhando com o pezinho no chão, fizemos uma grande campanha no primeiro turno, conquistamos o turno. Estamos aí, em pleno vapor, com humildade, com trabalho, com o pezinho no chão, conquistando ponto a ponto para a gente ver o que vai chegar no final do estadual. É uma pergunta um pouco assim, redundante, mas não tem sido fácil, né? Porque o Maranhão estava numa condição complicada. Eu me lembro que eu entrevistei você em um podcast, você apresentou o projeto, e era um projeto assim até inacreditável para quem não era do Maranhão. Mas para os torcedores do Maranhão é de se acreditar, e hoje é uma realidade, mas na verdade não é fácil, né? As dificuldades sempre aparecem. Nunca, não é fácil, não é fácil. É a única vantagem que tem é que é o Maranhão, o nome que tem, com a credibilidade que tem, com o patrimônio que tem. Eu acho que eu conto totalmente com o apoio do Conselho Deliberativo, né? Ele que me dá as cartas para me poder, pelo menos, ter força para jogar no estadual, né? A gente sabe que montar uma equipe no estadual desse perigoso, que você faz 3 jogos para classificar numa semifinal de turno, onde você tem que ir lá em Barra do Corda, você tem que ir em Tuntum, você joga contra Sampaio, contra Moto. Mas estamos aí, acho que o time engrenou, encaixou, teve sequência e tá brigando, vai brigar, brigou, conquistou o primeiro turno e continua brigando. E mais do que esse jogo de cintura administrativo, há aquela questão da família, dos jogadores gostarem, né? Aquela harmonia, um sai pro outro e parece que mesmo quando o time joga por alguns momentos, não dá aquela desconexão, parece que realmente casou a coisa. Claro, Maxwell, eu acho que tem hora que o futebol é muito simples, você tem que fazer a sua parte, os jogadores fazem a deles. Maranhão em dias, se não tem a estrutura top da cidade, do estado, mas é uma das top do estado, uma estrutura digna, né? Alimentação boa, dormida boa, salário em dias, condições, e aí, cara, Zé comando vestiário, isso aí tá mais provado. Hoje foi para a 21ª partida, não sei, salvo engano, só perdeu um jogo. De todos os campeonatos, desde quando ele assumiu, decidiu todos. E a gente espera também decidir o segundo turno. Deixa um recado para a torcida atleticana aí. Para continuar acreditando, eu acho que ela sempre acreditou no meu projeto. A gente precisa de mais gente aqui, né? Terça-feira eu vou dar uma reclamadinha. O público estava vindo legal ainda na B, na FMF. Depois que nós ganhamos o turno, deu uma caída. Então eu venho aqui conclamar. Terça-feira, a França já anunciou aqui. Dia 14, 19 horas, Nhozinho Santos. Eu mantenho os jogos aqui, só saio quando é mando de campo dos outros. Muito bom, Mac, jogar. Claro, central, fácil acesso. E a gente precisa, Mac, né? Claro, com certeza. E a gente precisa do apoio do torcedor, que compareça em maior número na terça-feira. Carlos Eduardo, é um prazer estar aqui presente. Prazer todo meu. O seu trabalho feito no Maranhão, você é um abnegado, não só você, mas todo o povo que faz parte da direção do Maranhão. A palavra é: qual é o diferencial do Maranhão esse ano? Humildade, organização e humildade. Organizado o Maranhão sempre foi e está na humildade, está no sapatinho. É um time forte, contra fatos não há argumento. Um time forte, é uma das forças do estado, estava adormecido e acordou e forte. Maranhão sempre brigou lá em cima, está brigando lá em cima, né? Fez um time forte, é um time forte, competitivo, e a gente espera
chegar na final do segundo turno também. Eu fiz um comentário, Carlos Eduardo, disse que o time a ser batido era o Sampaio Corrêa. Quando eu vi jogar, eu disse, não rebolar, o Maranhão é campeão no dois turnos, é campeão direto. Não, Robson, calma, o time a ser batido mesmo é o Sampaio Corrêa. É, Zé outro dia falou isso, é uma verdade, maior investimento, Série B. E a gente tem que continuar lutando, trabalhando, organizado, para poder ganhar o favorito. Ele também continua sendo favorito no segundo turno. Você viu que foi ontem lá em Barra do Corda, que é uma situação difícil com o time alternativo e ganhou bem. Então, o time favorito continua sendo Sampaio Corrêa, pela estrutura, pelo elenco. É verdade, mas eu digo ainda, o time a ser batido é o Maranhão. Não. Valeu, Robson. Obrigado a todos vocês, eu que agradeço. Valeu. Carlos Eduardo, muito obrigado. Robson Martins, o que foi esse jogo? 3 para o Maranhão, 0 para o IAP. Fica bem apontado nos comentários. O melhor time do futebol maranhense. E aqui o Marcelo Filho aqui. Quer dar uma palhinha aqui, Marcelo? Marcelo Filho? Tá ocupado ali, falando ainda com o pessoal da FMF. Quer dar uma palhinha aqui, ao vivo aqui? Pode vir aqui, vão. Não quer nada? Tá cansado. O bom trabalho que vem desenvolvendo à frente da arbitragem. E o IAP, domingo é do clássico. É o Maicon Nunes. Tá bem escalado. Foi a melhor arbitragem que teve aí na final, né? Junto com o Paulo Mourão, tá aqui perto de mim aqui. Tá bom. Tá, obrigado. E hoje, mais uma vez, uma bela arbitragem. Já completando já aqui. Tá aqui o Maicon, que é o árbitro, né? Do clássico, né? E tá bem entregue a arbitragem no jogo Moto Maranhão. Pois bem, Moto Sampaio, pois bem. O melhor time ganhou hoje. O time a ser batido é o Maranhão. Né? Taticamente, se apresentou perfeito no campo hoje. Naquele futebol dele, no 4-3-3, tradicional. É um time bem treinado. É um time bem condicionado. E com isso, Maxwell e amigos do esportivo, se torna fácil para o Maranhão, né, construir as suas vitórias. E hoje não foi diferente, né? O Jorge, o Cavi, os gols do Maranhão foram lances que eles tomaram a bola no campo adversário do IAP e construíram a jogada, né? O meu lance foi um escanteio, né, pro Maranhão, onde a zaga do IAP tirou mal, e aí o Cavi sobrou, fez o primeiro gol aos 18 minutos de jogo, né? E aí só veio novamente o Jorge, que foi o melhor, digno, no modo de ver, o melhor em campo hoje, fez o segundo gol e aí veio para coroar a vitória, né? O baixinho, a Fabrício, né, pela lateral, aos 40 minutos do segundo tempo, fez 3-0, né? Uma vitória merecida do Maranhão Atlético Clube, né? Que o Pinheiro bote as barbas de molho, Maxwell. A arbitragem, hoje tivemos 28 faltas. 18 faltas para ele atrapalhou a jogada, mas no geral foi uma arbitragem muito segura e muito boa do José Henrique Azevedo Júnior. E a Edna aqui, ela não errou nada. Os lances mais difíceis que saíram gol do Maranhão, ela acertou. A Edna está de parabéns pelas intervenções quando a arbitragem precisou. Parabéns à arbitragem, parabéns à comissão maranhense de arbitragem comandada pelo nosso amigo Marcelo Filho. E o jogo bem escalado, que é o Maicon Matos Nunes, que está na final entre Moto e Sampaio. Maxwell. Muito obrigado, Robson, pelos seus comentários. Mais uma vez, agradecer ao Carlos Eduardo Dias, presidente do Maranhão Atlético Clube, que já avisou que também vai ceder os direitos na próxima terça-feira, quando o MAC enfrenta o IAP, a equipe do Pinheiro, às 19 horas. Forte abraço ao meu advogado, Dr. João Costa Júnior, está sempre aqui. Ele também ali faz parte da coordenação do stand de vendas das camisas do Maranhão Atlético Clube. Passou e assinou aqui rapidamente o Lúcio Carlos, ele é juiz lá de Pinheiro. E também colabora com a gente, o William Rio Branco, toda essa galera massa, muito obrigado. A enquete aqui já é encerrada, a vitória do Maranhão 75%, IAP 17%, só 6 pessoas votaram, totalizando 776 votos aí. Valvino Sá,
Pix feito. Parabéns pela transmissão. Quero saber esse valor aí, viu, Júlio? Aquele abraço, pode ser R$1.000, R$2.000, né? Um alô aqui pro meu amigo alemão que tá ligado aqui lá no São Francisco, né? Taparel, lá no São Raimundo. É isso. Agradecendo a Chute Esportes, a marca que veste os grandes. Mundo Mac, a loja oficial do Maranhão Atlético Clube. Faça fácil empréstimo facilitado para aposentados e pensionistas. Venha fazer um orçamento conosco. O telefone é o 3302-8259. Os patrocinadores Universo Alumínio, Vila Pizza, site Bemax Notícias, LR Cell Tecnologia, Chute Esportes, Egos Esportes, Bemax Notícias, Mecânica Marabá, Play Delivery, Arena, SF Pet, Ponto Online, BM Esportes, Instituto da Pequena Guerreira. Para um público hoje de renda bruta de R$4.350, o público pagante nas cadeiras 47, o público pagante nas arquibancadas 196, um total de público pagante de 243, total de público não pagante apenas 32 pessoas e um público no estádio de 275. Está aí os dados da partida de hoje. Forte abraço, Gil Porto, França Melo. Os melhores momentos já estão aqui, você vai conferir também no canal TV Imprensa MA, TV São Luís, Ismael, Juca Baleia. Forte abraço, Benaldo, Josa, tamo junto. A gente se encontra domingo, 17 horas, temos um encontro marcado. Moto e Sampaio ou melhor, Super Clássico. Mais um grande jogo com transmissão aqui do canal Planeta Esportivo. E na terça-feira, dia 14, nós temos Maranhão e Pinheiro aqui às 19 horas com transmissão do canal Planeta Esportivo. Forte abraço a todo, loja Mundo Mac. Forte abraço a Chute Esportes. Faça fácil, se inscreva nas redes sociais do Moto. Siga ou se inscreva também na Mundo Mac e vamos juntos porque ainda vem muito projeto. É isso, muito obrigado pela audiência, pelo carinho. Canal Planeta Esportivo, conectando você ao mundo do esporte.